Chegou o chip 4.5G da Starnet. São 10 GB de internet e ligações ilimitadas para todo o Brasil. Combos com internet fibra de 300 MB a partir de R$ 159,90. Conheça já! Procure nosso atendimento exclusivo em sua região. Você já é cliente Starnet? Venha fazer sua migração e aproveitar a oferta. Muito bem, boa noite para você. Estamos aqui mais uma vez ao vivo, nesse dia 15, segunda-feira, quarto dia do evento, para começar a nossa live show, aniversário de Piracaia, 203 anos. Boa noite para você, bem-vindo, bem-vinda. Agora, a partir desse momento, a gente vai ouvir muita música, dicas culturais e muito mais por aqui, tá bem? A realização da Prefeitura Municipal de Piracaia, a gestão, Silvino Sintra, prefeito, vice André Rogério, produções culturais, Pedro Caetano, viu gente? Olha, apoio ao Departamento de Cultura e Turismo, Márcia Regina Zago, que é uma correria para deixar tudo perfeito para todo mundo. Parabéns a Márcia, viu? Olha, na noite de ontem foi incrível. Naldo Barretos esteve por aqui, muitos prêmios, muita música boa, a live lá em cima. E hoje não vai ser diferente, viu, gente? Eu sou o Ailton Silva e comando a live show até amanhã, o último dia. Lembrando que a partir desse momento, aqui do meu lado direito, o QR Code já está ativo. E você pode começar a fazer as suas doações, que é em prol ao Fundo Social de Solidariedade. Abraço para a Fernanda também, que já está aí assistindo a gente. Olha, hoje é dia 15, faltam apenas 5 dias para começar o inverno, começa dia 20 de junho, oficialmente, e suas doações são muito importantes, sabe por quê? Porque tem gente que passa frio, tem gente que passa fome, e o nosso Fundo Social vai fazer uma destinação muito bacana, correta, para que essas pessoas tenham um inverno muito mais aquecido. Vamos aquecer o coração? Vamos doar? Então coloca a câmera do seu celular aqui no nosso QR Code, faça a doação, 5, 10, 15, quanto você quiser, quanto você puder, toda ajuda é muito bem-vinda, tá bem? Lembrando que nossa transmissão é via Starnet Telecom, internet de qualidade aí para sua casa, para sua empresa. Fale com a Starnet Telecom. E mais, oferecimento Piracaia Bebidas e Elcio Cosméticos. Tem também a corretora Seguros Eficaz, corretora de seguros. Fale com a Eficaz Hermes. Toda a nossa equipe está usando máscara de proteção Hermes. Delícias do Barba e Unifat, há 10 anos eleita a melhor instituição de ensino da nossa região, segundo o MEC. Ontem, Naldo Barreto passou por aqui, teve prêmios e a partir de hoje não vai ser diferente. Gente, a partir de agora já tem logo de cara 3 prêmios para você que está aí na nossa live. Hashtag Piracaia 203 anos. A partir desse momento eu tenho para você um vale-compras da Adega Avenida de R$ 50. Também um vale-compras do Varejão Pioneiro de R$ 30. E ainda um lindo arranjo de flores Flora Sudor. São 3 prêmios, 3 ganhadores. A partir desse momento já está valendo para você, tá bem? E para quem está em casa, está de fim de fazer uma pedida bem bacana, olha isso daqui, chope de vinho Draft 600ml. Você encontra lá na Adega Avenida por apenas R$ 6,50. Bacana, hein? Para quem gosta de um bom vinho, esse é o vinho Miluna Tinto. Você também encontra na Adega Avenida por apenas R$ 49. Lembrando que na Adega Avenida você encontra uma variedade em mais de 200 tipos de vinho. Um deles serve para você, viu? WhatsApp, telefone para delivery, olha aí, 99623-7993. A partir desse momento, tem prêmios, tem doações no nosso QR Code. Hoje, pela parte cultural, Adriana Guerra vai estar falando um pouquinho sobre a educação aqui na nossa cidade. Também um assunto muito bacana, vai ter alguns vídeos muito legais. Então vai chegando, chama todo mundo, chama a família e vamos fazer a festa nessa noite, que a noite só está começando. Ah, hoje ainda tem o Projeto Rosa, samba de primeira qualidade para você, tá bem? Todo mundo já tá aí? Então compartilha, curta, ajude-nos a fazermos doações cada vez mais e mais via QR Code, participa das promoções, mas a partir de agora é hora de dançar, é hora de ser feliz, é hora de ouvir sertanejo de boa qualidade. E sertanejo de boa qualidade, você confere na live show Piracaia 203 anos, no palco, eles, Andréia e Rafael. Não aceitou o nosso fim, tá desesperado falando de mim. Tá me queimando por aí, teu nome na minha boca anda bem docinho. E quem ouve palavra não ouve pensamento, tá se mordendo por dentro, tá se mordendo por dentro. Cara amarrada não apaga sentimento, tá se mordendo por dentro, tá se mordendo por dentro. Tá espalhando por aí que eu esfriei, que eu tô mal, que eu tô sem sal. Realmente eu tô sem saudade de você. Eu já fiz, vou te esquecer. Tá espalhando
Deus, fique que eu tô mal, que eu tô sem sal. Realmente eu tô sem saudade de você. Eu já fiz, vou te esquecer. Simbora, André e Rafael. Boa noite, Piracaia. Boa noite, toda a região. Não aceitou o nosso fim e tá desesperado falando de mim. Tá me queimando por aí, meu nome na sua boca anda bem docinho. E quem ouve palavra não ouve pensamento. Tá se mordendo por dentro, tá se mordendo por dentro. Cara amarrada não apaga sentimento. Tá se mordendo por dentro, tá se mordendo por dentro. Tá espalhando por aí que eu esfriei, que eu tô mal, que eu tô sem sal. Realmente eu tô sem saudade de você. Eu já fiz, vou te esquecer. Tá espalhando por aí que eu esfriei, que eu tô mal, que eu tô sem sal. Realmente eu tô sem saudade de você. Eu já fiz, vou te esquecer. Eu tô sem sal, realmente eu tô sem saudade de você. Eu já fiz, foi te esquecer. Sem saudade de você. Eu já fiz, foi te esquecer. Uma ótima noite para você que está aí nos assistindo. Sejam bem-vindos à live de André e Rafael. É isso aí, boa noite, seja bem-vindo. Você aí no conforto da sua casa. Obrigado por estar com a gente aqui nessa comemoração de mais um ano da nossa cidade querida, Piracaia. Isso mesmo, 203 anos. E que bom, né, que o pessoal arrumou um jeito da gente estar junto comemorando. Desde já os nossos agradecimentos ao convite da cultura, a toda a galera que está trabalhando aqui hoje. Muito obrigada. E vamos de música. Aproveita, vamos dançar, vamos sacudir. Um clima bem bacana para todos vocês. Sabe por que eu vivo mandando mensagem pensando em você? Sabe por que você me faz bem? Eu não consigo pensar em ninguém. Oh, que coisa boa! Eu tô sorrindo à toa. Tô 100% de boa, de boa. Apaixonadinha, você me deixou. Apaixonadinha, você me deixou. Apaixonadinha, você me deixou. Vem ficar perto da sua menina. Apaixonadinho, você me deixou. Apaixonadinho, você me deixou. Apaixonadinho, você me deixou. Vem ficar perto aqui do seu pretinho. O meu neném, eu preciso do seu corpo. Você me faz tão certo, tamo junto e misturado. Vem, vem, vem. Apaixonadinha, você me deixou. Apaixonadinha, você me deixou. Apaixonadinha, você me deixou. Vem ficar perto da sua menina. Chora, te ver. Sabe por que você me faz bem? Eu não consigo pensar em ninguém. Oh, que coisa boa! Eu tô sorrindo à toa. Tô 100% de boa, de boa. Apaixonadinha, você me deixou. Apaixonadinha, você me deixou. Apaixonadinha, você me deixou. Vem ficar perto da sua menina. Apaixonadinho, você me deixou. Apaixonadinho, você me deixou. Apaixonadinho, você me deixou. Vem ficar perto aqui do seu pretinho. Ô meu neném, eu preciso do seu corpo. Você me faz tão bem. Tá tudo certo, tamo junto e misturado. Vem, vem, vem.
apaixonadinha, você me deixou apaixonadinha, você me deixou apaixonadinha, você me deixou. Vem ficar perto da sua menina, apaixonadinho, você me deixou apaixonadinho, você me deixou apaixonadinho, você me deixou. Vem ficar perto aqui do seu pretinho. Moda boa. E aí, já tá esquentando aí em casa? Aqui já tá esquentando, Rafael. Tá bem quente. Tá, né? O clima aqui tá gostoso. Espero que aí na sua casa você também esteja curtindo a live. André e Rafael, compartilha aí. Compartilha no Facebook, manda pros seus amigos. Coloca toda a galera pra curtir esse momento. 203 anos de Piracaia junto conosco. Viciando outra boca como fez com a minha. Esse frio na barriga já me pertenceu. Ele só tá te amando desse jeito, porque ainda não te conheceu direito. Mas o fim dessa história é sempre o mesmo. Ela vai dar sorrisos durante o beijo. Você vai gostar, vai planejar a vida deitada em seu peito. Você vai acreditar, vai te amarrar de um jeito, vai usar o mesmo beijo que usou pra te ganhar, pra se despedir sem se explicar. Tô numa mesa com quatro cadeiras, aqui já tem três enganados por ela beber, esperando a rasteira. Seu corpo já tá cheio aqui pra te acudir. Tá viciando outra boca como fez com a minha. Esse frio na barriga já me pertenceu. Ele só tá te amando desse jeito, porque ainda não te conheceu direito. Mas o fim dessa história é sempre o mesmo. Ela vai dar sorrisos durante o beijo. Você vai gostar, vai planejar a vida deitada em seu peito. Você vai acreditar, vai te amarrar de um jeito. Vai usar o mesmo beijo que usou pra te ganhar, pra se despedir sem se explicar. Tô numa mesa com quatro cadeiras, aqui já tem três enganados por ela bebendo, esperando a rasteira. Cê vai levar dela, fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. Eu tô numa mesa com quatro cadeiras, aqui já tem três enganados por ela bebendo, esperando a rasteira. Se iludir, seu copo já tá cheio aqui pra te acudir. Não, não, não adianta se iludir, seu copo já tá cheio aqui pra te acudir. Oh. Isso aí, mandou a boa, hein? Essa é boa, hein? É uma sofrência gostosa, né, Rafael? Pois é, pois é. Agradecer aí todos vocês que estão nos curtindo aí, estão acompanhando a live. E parabenizar a nossa cidade, né, os 203 anos de Piracaia, nossa antiga e velha cidade, que é muito gostosa de viver, muito gostosa de estar aqui. Né, infelizmente, a gente foi passando por esse processo aí de ter que reaprender a fazer as coisas, né, fazer tudo com muito cuidado. E graças à prefeitura, a gente está tendo esse momento para poder estar junto ao mesmo tempo, né?
não aglomerados como a gente gostaria, não, mas... Não tem aquele calor, né, humano, aquele olho no olho. Né? Essas, mas... Como a Ailton falou, né, tá chegando inverno, mas era para a gente estar todo cheio aqui na praça, aqui fora, né? Mas fica uma memória boa na nossa cabeça do ano passado, né? Que foi lindo demais. O público vibrou, cantou junto com o André e Rafael. Sim, foi, né, muito e nós bom. Temos certeza que esse nosso público hoje está em casa, curtindo e dançando e vibrando com a gente. Então, vamos de música. Isso aí. Ela queima o arroz, quebra copo na pia, no pantal do sofá, machuca o dedinho, a culpa ainda é minha. Ela ronca demais, mancha as minhas camisas, dá até medo de olhar quando ela tá naqueles dias. É isso que eu falo pros outros, mas você sabe que o esquema é outro. Só falo isso pra malandro não querer crescer o olho. Vem. Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de te perder, amor. É pavor, é pavor. Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de te perder, amor. É pavor, é minha, cuido mesmo quando e acabou. Ela queima o arroz, quebra copo na pia, tropeça no sofá, machuca o dedinho, a culpa ainda é minha. Ela ronca demais, mancha as minhas camisas, dá até medo de olhar quando ela tá naqueles dias. É isso que eu falo pros outros, mas você sabe que o esquema é outro. Só falo isso pra malandro não querer crescer o olho. Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de te perder, amor. É pavor, é pavor. Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de te perder, amor. É pavor. Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de te perder, amor. É pavor, é pavor. Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de te perder, amor. É pavor, é minha, cuido mesmo, pronto e acabou. Tá doido, Rafael? Propaganda não, hein? Que é nosso, nosso, né, Rafael? E falando em o que é nosso, foi Dia dos Namorados recente, né, Rafael? Você passou bem? Passei, graças a Deus. Eu passei bem também, graças a Deus. Você em casa passou bem? Espero que sim, espero que tenha passado muito bem com o seu amor. Se não, ainda tem o decorrer do ano para encontrar um amor e se apaixonar. Essa próxima música, então, vai para os apaixonados. É isso aí. E para quem está interessado em arrumar um amor que lhe traga muita sorte. Puxa o bem aí no sofá. Isso, é o momento love aí da nossa live. Vamos lá. Diz que pensa tanto em mim, que tá querendo me ver. Diz que tá me lembrando bastante, acredito em você. Tô sabendo de tudo, tô lendo seus recados, minhas fotos que você pediu, tô seguindo você. E aí, o que é que a gente vai fazer? Diz aí, se você quer e eu também, tô querendo você. Sorrisos por aí, você querendo o meu. Tantos olhares me olhando e eu querendo o seu. Eu não duvido, não, que não foi por acaso. Se o amor bateu na nossa porta, que sorte a nossa. Ai, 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 ai.
que sorte a nossa. A gente vai fazer, diz aí, se você quer e eu também tô querendo você. Tantos sorrisos por aí, você querendo o meu, tantos olhares me olhando e eu querendo o seu. Eu não duvido não, bateu na nossa porta, que sorte a nossa. Tantos sorrisos por aí, você querendo o meu, tantos olhares me olhando e eu querendo o seu. Eu não duvido não, que não foi por acaso. Se o amor bateu na nossa porta, que sorte a nossa. Ai, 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 sorte a nossa. Ai, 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 que sorte a nossa. Oh, moda boa, hein? Que sorte a nossa de estarmos juntos com vocês, André e Rafael, nessa live maravilhosa, live solidária, onde você pode participar ajudando, né, Rafael? Como que faz para o pessoal ajudar? É isso aí. Aí no lugarzinho da tela aí tá o QR Code aí que você pode estar doando, né? E para isso aí o nosso amigão, o Ailton, vai dar um toque para vocês aí. Muito bem, André e Rafael, animando a nossa quarta noite de festa. Olha, tá muito bacana, tem muita coisa bacana para rolar ainda hoje. Tem samba, tem o Projeto Rosa, que é muito legal, um pagode de primeira. André e Rafael, perguntando sobre a premiação, aqui lado direito da nossa tela, tem o QR Code. Colocando ali a câmera do seu celular, você é direcionado e vai fazer a sua doação quanto você quiser. E para o nosso QR Code, olha, a partir de agora tá valendo uma pizza e um vinho do Bergamo Restaurante Pizzaria, tá bem? Esse prêmio é exclusivo para o nosso QR Code. Então você que está doando, colaborando, já vai estar concorrendo a uma pizza e um vinho lá da Bergamo Restaurante e Pizzaria. Continua doando, continua ajudando a gente, vai colocando a hashtag Piracaia 203 anos. E se tiver alguém de fora de Piracaia, coloca também a cidade que você está falando para te mandar um alô para você aqui ao vivo na Live Show, realização Prefeitura Municipal de Piracaia e Pedro Caetano Produções Culturais. Tem muita coisa ainda por vir e tem muita música boa. Se você gosta de dançar um bom sertanejo, Bom Sertanejo é com Andréia e Rafael. E vamos de música. Acordei mais uma vez embriagado, e o teu ser impregnado na minha roupa. Só ficou o resto do seu beijo na minha boca. Você deu corda e o coração entrou na boca. A minha saudade já tinha tomado um rumo na vida, mas desandou com a sua ligação perdida. Faltou coragem pra dizer que não. Bebi, liguei, parei no seu colchão. Chegou apaixonado e saí arrependido. Amar por dois só me dá prejuízo. Faltou coragem pra dizer que não. Bebi, liguei, parei no seu colchão. Chegou apaixonado e saí arrependido. Amar por dois só me dá prejuízo. Só me dá prejuízo. Só ficou o resto do seu beijo na minha boca. Você deu corda e o coração entrou na forca. A minha saudade já tinha tomado um rumo na vida, mas desandou com a sua ligação perdida. Faltou coragem pra dizer que não. Bebi, liguei, parei no seu colchão. Chegou apaixonado e saí arrependido. Amar por dois só me dá prejuízo. Faltou coragem pra dizer que não. Bebi, liguei, parei no seu colchão. Chego apaixonado e saí arrependido. Amar
me dá prejuízo, só me dá prejuízo. Chego apaixonado e saio arrependido. Amar por dois só me dá prejuízo, só me dá prejuízo. Que legal, a galera tá curtindo aí em casa. Pode comentar, pode dar coração, pode dar like, né, Rafael? Se estiver curtindo. É isso aí. Marca os seus amigos, compartilha. Senta o dedo no curtir aí, compartilha pra galera, manda aí pro vizinho, pro irmão, pra irmã, pra todo mundo aí, pra acompanhar a gente e principalmente pra gente poder ajudar várias pessoas aí doando, né? Com certeza, nós vamos ficar muito felizes, né, em saber que, além de tudo, nós estamos colaborando e contribuindo com esse evento. Vamos de música? Botei a melhor roupa pra esconder os meus defeitos. Exagerei no perfume pra te impressionar. Cheguei mais cedo pra te ver chegar. E você chegou atrasadinha, mas tava linda. E a boca calou, mas meu coração entrou no clima. Vai apostar nela que ela é uma menina. E vamos pular a parte que eu peço aquele vinho do bom. A taça não merece tirar seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho dom. E vamos pular a parte que eu peço aquele vinho do bom. A taça não merece tirar seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho dom. E daí que é o nosso primeiro encontro. Hoje eu te beijo e pronto, vai. E você chegou atrasadinha, mas tava linda. E a boca calou, mas meu coração entrou no clima. Vai na fé, aposta nela que ela é uma boa menina. E vamos pular a parte que eu peço aquele vinho do bom. A taça não merece tirar seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho dom. Vamos pular a parte que eu peço aquele vinho do bom. A taça não merece tirar seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho dom. Vamos pular a parte que eu peço aquele vinho do bom. A taça não merece tirar seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho dom. E vamos pular a parte que eu peço aquele vinho do bom. A taça não merece tirar seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho dom. E daí que é o nosso primeiro encontro. Hoje eu te beijo e pronto. Hoje eu te beijo e pronto. Hoje eu te beijo e pronto. Moda boa, hein? Essa próxima também é pra galera dançar em casa. Eu quero ver o pessoal em pé. Se quiser gravar um videozinho e marcar André e Rafael no Instagram, a gente vai ficar muito feliz de ver também. É isso aí, hein? Marca a gente lá que a gente compartilha. André e Rafael oficial, vambora. Ela me fez comprar um carro. Logo eu que amava o meu cavalo. Ela me fez vender meu gado pra morar num condomínio fechado. Me deu um tênis de presente. Falou que a bebida não combina mais com a gente. Mas que menina indecente. Aí não aguentei, falei o que o coração sente. Vá pro inferno com seu amor. Deixa de ser pião de ouvir moda.
deixa de ser vaqueiro. Ouvi forró e ouvi modão. Não deixo, não, não deixo, não. Largar o meu chapéu pra usar gel. Meu Deus do céu, não deixo, não. Não tem amor que vale isso, não. Vamos dançar, pessoal, vai. Ela me fez vender meu gado pra morar num condomínio fechado. Me deu um tênis de presente. A botina não combina mais com a gente. Mas que menina indecente. Aí não aguentei, falei o que o coração sente. Vá pro inferno com seu amor. Deixa de ser pião, de ouvir modão. Meu violão, não deixo, não, não deixo, não. Largar o meu chapéu pra usar gel. Meu Deus do céu, não deixo, não. Não deixo, não. Deixar de ser vaqueiro. Ouvir forró e ouvir modão. Não deixo, não. Não deixo, não. Largar o meu chapéu pra usar gel. Meu Deus do céu, não deixo, não. Não tem amor que vale isso, não. Pra morar num condomínio fechado. Uau, que delícia, pessoal. Live de André e Rafael. Mais uma vez agradecemos o convite aqui do Departamento de Turismo, da Cultura. Márcia Zago, muito obrigada pelo carinho, viu? Pedro Caetano, que está dando todo o suporte para a gente, essa equipe maravilhosa que está trabalhando aqui também. O nosso muito obrigado, a festa está maravilhosa, acontecendo do jeito que, né, poderia acontecer, mas o importante é que envolvendo você, público, né, você, piracaiense, toda a nossa região que sempre prestigia a nossa festa. São 203 anos da nossa cidade que estão sendo, sim, comemorados com muito carinho, né, Rafael? É isso aí. Agradecer também a figura do prefeito, né? Nosso, sim, nosso, nosso amigo, Silvino. Né, Silvino Sintra. Mais um ano convidando a gente para estar aqui junto. Sim, sempre. E parabenizar a prefeitura também pela estrutura de Sorrir Tudo, né? Sim, Silvino Sintra, primeira-dama Fernanda Tessaro, o vice André Rogério, um beijo carinhoso para vocês. São nossos parceiros também, sempre estamos juntos por aqui, é uma alegria imensa. Vamos de música, essa canção é muito especial, é um baiãozinho que a gente está trazendo aqui para remexer mesmo o corpo. Vamos? Isso aí. Simbora com André e Rafael, vai! Das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra ficar no meu quintal. No seu cavalo preto, no cabelo ao vento, e o sol guardando nossas roupas no varal. Na bruma leve das paixões que vem de dentro, vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo preto, no cabelo ao vento, e o sol guardando nossas roupas no varal. Vai, se vá! Tu vens, tu vens. Eu já escuto os teus sinais. Tu vens. Eu já escuto os teus sinais. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido
já escuto os teus sinais, que tu virias numa manhã de domingo. Eu anuncio nos sinos das catedrais, a voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já escuto os teus sinais, que tu virias numa manhã de domingo. Eu anuncio nos sinos das catedrais, tu vens, tu vens. Eu já escuto os teus sinais, tu vens, tu vens. Eu já escuto os teus sinais. Grande Alceu Valença, sempre presente nos nossos shows. Para quem não conhece a nossa dupla André e Rafael, somos aqui de Piracaia, tá bom? Nascidos e criadinhos aqui, né, Rafael? Como se diz? É isso aí, nascemos na Santa Casa daqui. É, verdade. E você pode segui-los nas redes sociais, tá bom? Encontre a gente, acompanhe o nosso trabalho. Nós temos uma música que está sucesso em todas as rádios aqui da região, né, Rafael? É isso aí, isso aí. Se você ainda não ouviu, corre que você vai perder. E a gente vai mostrar para vocês. Eu sei que tem gente aí em casa que canta conosco nos nossos shows. Então, esse é o momento de colocar a voz para fora e cantar com a gente a canção Último Pedido. Hoje acordei pensando em tudo que passou. Tantos planos, tantos sonhos a gente comemorou. Não era para ser essa incerteza, não depois de tudo que rolou. Vamos pôr as cartas nesta mesa, um ponto final no nosso amor. Esse é último pedido, apelo de quem ama. Tá doendo demais essa insegurança. Ou entra na minha vida ou me deixa voar. Pode ser que cada um de nós encontre o seu rumo. Mas se você não responder, ok, eu sumo. Melhor virar a página e superar. Porque viver assim, meu bem, não dá. Para ser essa incerteza, não depois de tudo que rolou. Vamos pôr as cartas nesta mesa, um ponto final no nosso amor. Esse é o último pedido, apelo de quem ama. Tá doendo demais essa insegurança. Ou entra na minha vida ou me deixa voar. Pode ser que cada um de nós encontre o seu rumo. Mas se você não responder, ok, eu sumo. Melhor virar a página e superar. Porque viver assim, meu bem, esse é o último pedido, apelo de quem ama. Tá doendo demais essa insegurança. Ou entrar na minha vida ou me deixar voar. Pode ser que cada um de nós encontre o seu rumo. Mas se você
você não responder, ok? Eu sumo, melhor virar a página e superar. Porque viver assim, meu bem, não dá. Daí, é que gostoso. Aí. Agora, Rafael, nós vamos entrar num bloco especial, né? O que, que vai rolar agora? Quem será que gosta de modão aí, hein? Agora é pra galera que pediu umas modas pra gente. Deixa eu mandar um alô pra todos os nossos amigos, né, que nos incentivaram. Que saudade que eu tava aqui de cantar. Rafael, você também tava? Verdade, faz tempo que a gente não se vê, na verdade, né? Faz. Hoje foi um grande reencontro. Se encontrou pra ensaiar e olha lá. Sim, sim, foi. Então, olha aqui um beijão, a Margarete Leite está pedindo um beijo aqui para a Laura e para quem mais? Laura Andréia, minha xará Andréia. Laura Andréia, um beijo para você, tá bom? Vão comentando aí, pessoal, na live, tá bom? O espaço está aberto para vocês aqui também. A gente está mandando beijo, está mandando alô para todos os nossos amigos. Então, esse próximo bloco que está chegando aqui, quentinho. Ah, tá. Antes a gente vai para sorteio. Você está participando? Segue as regrinhas aí que o Tom está falando, tá? Para concorrer tem muita coisa boa. Muito bem, André e Rafael, parabéns pelo show. Tem muita gente conferindo a nossa live, Piracaia 203 anos. Olha, tem muita coisa bacana no QR Code para quem está participando. Eu tenho para você um vinho e uma pizza do Bergamo, só para o QR Code. Para quem está comentando aí 203 anos de Piracaia, nesse momento tem ganhador saindo, hein? Quem está levando um Vale Compras da Adega Avenida, para falar, o Cris, por gentileza, R$50. Luciana Biano. Luciana Biano, parabéns aí na nossa live. Está levando R$50 da Adega Avenida. Luciana Biano. E outro prêmio, R$30 do Varejão Pioneiro. Quem foi? R$30 do Varejão Pioneiro, isso? Vera Ramos. Parabéns, Vera Ramos. E ainda está rolando para você um arranjo de flores da Flora Sudô. Daqui a pouquinho eu dou o resultado, porque agora tem muito mais músicas. E daqui a pouquinho tem o Projeto Rosa, samba de primeira, aqui nos 203 anos de Piracaia. Amanhã, dia 16, e no palco continua eles, Andréia e Rafael. Isso aí. Vamos de música, hein? Quem gosta de modão, que se levante, que... É isso mesmo, quero mandar um alô especial para os meus amigos do Ecus, que pediram um modão, então tá aqui no show. Alô, pessoal, toda a galera que eu sei que tá ligadinha aí, curtindo a nossa live, galera do Ecus, um beijo para vocês. Vamos um de música, então. Um abraço pro Claudinei, querido. Ah, o Claudinei, não pode faltar, Claudinei. Você fala por aí que não me ama. Você jura que já não sente mais nada, mas a noite é pesadelo em sua cama, solidão na madrugada. Uniforme na parede desligado e o meu nome em sua agenda rabiscado são sintomas de paixão mal resolvida e de amor mal acabado. Você deita, mas sem sono se levanta. Faz de tudo pra dormir, não adianta. Tá morrendo de saudade por orgulho. Não vem me procurar. Quem esqueceu não chora. Quem chora ainda lembra. Quando se esquece, rasga. Não se rabisca a agenda. Esqueceu, não chora, nem rola pela cama. Se ainda perde o sono, é que ainda me ama. Você pode encontrar muitos amores, mas ninguém vai te dar o que eu te dei. Podem até te dar algum prazer, mas posso até jurar, você vai ver que ninguém vai te amar como eu te amei. Você pode provar milhões de beijos, mas sei que você vai lembrar de mim.
sempre que um outro te tocar. Na hora você pode se entregar, mas não vai me esquecer mesmo assim. Solta a voz, pessoal de casa, vai. E eu vou ficar guardado no seu coração, na noite fria, solidão. Saudade vai chamar meu nome. E eu vou ficar num gesto triste de paixão, em cada sonho de verão, no toque do seu telefone. Você vai ver. Eita. Deu para recordar um pouquinho, né? É. Vamos continuar na pegada. Mas não deu tempo, mas deu. Vamos continuar. O pessoal tá curtindo, tá mandando mensagem aqui. Vamos lá, pessoal. Continue participando com a gente. Simbora. Nunca imaginei que você quisesse de mim. O quê? Uma noite só de prazer, uma transa apenas. Você me falou, dói no meu coração. Loucura cheia de sedução, mudou a minha vida. Não dá pra esquecer a emoção que eu senti com você, de tudo que não pode ser. Eu te quero. Se me quiser, eu vou. Solta a voz, vai lá. Beijo por beijo, sonho por sonho, sonho, carinho por amor, paixão. Acesas, clareando as fotos sobre a mesa. E eu comigo aqui sentado nesse apartamento, olhando o brilho dos faróis. Eu me pego a pensar em nós, voando na velocidade do meu pensamento. E saio a te procurar nas esquinas, em qualquer lugar. Às vezes chego a te encontrar com um gole de cerveja. E quando vem a lucidez, estou sozinho outra vez. E então eu volto a conversar com minha tristeza. Simbora, vai! Vou chorar, desculpe, mas eu vou chorar. Na hora que você voltar, perdoe o meu coração. Mas eu vou chorar. Não ligue se eu não te ligar. Faz parte dessa solidão. E saio a te procurar nas esquinas, em qualquer lugar. E às vezes chego a te encontrar num gole de cerveja. E quando vem a lucidez, estou sozinho outra vez.
volto a conversar com minha tristeza. Vou chorar, desculpe, mas eu vou chorar. Não ligue se eu não te ligar, faz parte desta solidão. Vou chorar, desculpe, mas eu vou chorar. Na hora que você voltar, perdoe o meu coração. Lembrando de pagode, né? Daqui a pouco tem Projeto Rosa aí, né? A galera tava por aí já, o Fusquinha, o Everton, o Lalo, tá toda a galera por aí. Fiquem por aí que daqui a pouco tem Projeto Isso, Rosa. Isso, estamos só esquentando aqui que o som vai continuar. E agora mais um clássico, né? E agradecer também, Andréia, aos parceiros aí, o Spark Live, Spark Som, né? Isso. O Vinícius, o Felipe, Renan, Digo Lima, Magno, essa galera aí que tá fazendo acontecer. Né, o projeto aqui da prefeitura, né, dos 203 anos, agradecer a todos vocês aí que estão por trás, aqui tem uma galera boa aqui ajudando e fazendo acontecer aqui, hein? Muito obrigado. Olha, Rafael, estrutura show de bola, eu estava acompanhando de casa, claro, todas as lives, curtindo bastante, mas ó, cheguei aqui, o pessoal está profissional mesmo, tá? A gente tem acompanhado as lives aí de outros artistas na TV, não está deixando nada a desejar, qualidade sonora, tudo muito bom, então parabéns a toda a equipe, a gente sabe que tem que trabalhar bastante para que tudo isso aconteça, então parabéns também a vocês que estão trazendo essa qualidade e chegando aí até a casa de toda a nossa população. E junto dessa galera aí também tem o Serrano Cinegrafista, aí, o cameraman aí que está ajudando aí, muito obrigado Serrano, valeu mesmo, hein? Isso mesmo, vamos de música então, agora mais uma moda boa, essa é das antigas, hein? Essa aqui é para a galera das antigas, um salve especial também para todos os nossos familiares, né Rafael, manda um beijo aí para o seu pai e sua mãe. É isso aí, mandar um beijo pro paizão lá, seu Luiz e dona Eliana que estão lá em casa, lá curtindo, né, um beijão para vocês, meus irmãos aí, Ednei, Edivando, minha namorada Ana Paula, um beijão para vocês aí, viu? Isso, eu também quero mandar um salve para toda a família Maia Oliveira que está curtindo aí comigo. Um beijo para o meu filhão Davi, que está vendo a mamãe na TV, né, Davi? Um beijo para você, meu amor. Vamos de música então, Rafael. Essa moda é boa. Vamos embora. Quando a noite cai, é que eu sinto a falta que você me faz. Saudade que não passa e não me deixa em paz. A sombra de um amor que já brilhou demais. Você foi pra mim a coisa mais bonita que me aconteceu. Não pode imaginar os sonhos que me deu. E quanta insegurança me deixou no adeus. Amei você sem truque, sem maldade. Fiz o meu papel. Você não acredita, mas eu fui fiel. Amei você, mas hoje posso ver que foi melhor assim. Preciso te esquecer pra me lembrar de mim. E a vida continua. Quem sabe conta com a gente, vai lá. E no brilho de uma joia falsa, tem amor a quem não merecia. Eu pensei que era uma joia rara, era bijuteria. Nas mentiras, nas palavras doces, vi calor no teu olhar tão frio. Um coração vazio.
você. Sem truque, sem maldade, fiz o meu papel. Eu quis te oferecer o que ninguém me deu. Você não acredita, mas eu fui fiel. Fui fiel. Amei você. Mas hoje eu posso ver que foi melhor assim. Preciso te esquecer pra me lembrar de mim. E a vida continua. E no brilho de uma pedra falsa, nem amor a quem não merecia. Eu pensei que era uma joia rara, era bijuteria. Nas loucuras, as palavras doces, nem amor no teu olhar tão frio. Um coração vazio. Oh, Bruno Marrone. Essa é pra arrepiar mesmo. E tem mais, Rafael, tem mais música, hein? A galera vai participando conosco, mandando alô aí embaixo da live do Facebook. Dá para curtir, dá para mandar coração e também dá para mandar sua mensagem, tá bom? A gente está acompanhando aqui também e vamos conversando junto com vocês, tá bom? É isso aí. Essa também é uma canção que não pode faltar no nosso repertório, o pessoal sempre pede, então a gente já vai mandando de antemão aí para a galera que curte uns Sinônimos. Coração leva pra saber o sinônimo de amar é sofrer. Um aroma de amores pode haver espinhos. É como ter mulheres e milhões ser sozinho. Na solidão de casa descansar. O sentido da vida encontrar. E quem pode dizer onde a felicidade está? O amor é feito de paixão. Quando perde a razão, não sabe quem vai machucar. Quem ama nunca sente medo de contar os seus segredos. Sinônimo de amor é amar. O amor é feito de paixões. E quando perde a razão, não sabe quem vai machucar. Quem ama nunca sente medo de contar os seus segredos. Sinônimo de amor é amar. Em vez de você ficar pensando nele, em vez de você viver chorando por ele, pense em mim, chore por mim. Liga pra mim, não, não liga pra ele. Pense em mim, chore por mim. Liga pra mim, não, não liga pra ele, pra ele. Não chore por ele. Se lembre que eu há muito tempo te amo, te amo, te amo. Quero fazer você feliz. Vamos pegar o primeiro avião com destino à felicidade. Felicidade pra mim é você. Pensa em mim, chore por mim. Liga pra mim, não, não liga pra ele. Pensa em mim, chore por mim. Liga pra mim, não, não liga pra ele. Pra ele.
chore por ele. Eu não vou negar que sou louco por você, tô maluco pra te ver. Eu não vou negar, eu não vou negar, sem você tudo é saudade, você traz felicidade. Eu não vou negar, eu não vou negar, você é meu doce mel, meu pedacinho de céu. Eu não vou negar, você é minha doce amada, é minha alegria, meu conto de fadas, minha fantasia, a paz que eu preciso pra sobreviver. Eu sou o teu apaixonado, de alma transparente, um louco alucinado, meio inconsequente, um caso complicado de se entender. Solta a voz, vai. É o amor que mexe com a minha cabeça e me deixa assim, que faz eu pensar em você e esquecer de mim, que faz eu esquecer que a vida é feita pra viver. É o amor que veio como um tiro certo no meu coração, que derrubou a base forte da minha paixão, que fez eu entender que a vida é nada sem você. Manda boa também. Essa também não pode faltar, hein, Rafael? Opa, claro que não, né? Que legal, pessoal. Agora vamos voltar um pouquinho, né, pras... as dançantes. Para as dançantes, para a galera que curte também uma rocha, um sertanejo universitário. A gente mescla bastante, né, as canções do nosso show, né? Então a gente está trazendo um pouquinho de tudo para que vocês apreciem, tá bom? E curtam bastante nessa noite. Grupo do Cartola que está acompanhando a gente, um abraço para vocês, a galera que está participando aí pelo Facebook da Prefeitura Municipal, um beijo para todos, especialmente para o Cartola que também está aí participando. Tá tirando onda aí com o meu ex-namoradinho, passando na boca que era minha, coitada já caiu na conta. Mas eu não dou um mês, parece até replay. A gente larga, ele arruma uma trouxa pra passar assim um menininho outra vez. Não dou um mês, parece até replay. Tá achando que é 0 km, mas eu já rodei. Se ele te beija gostoso, dá um amasso cabuloso. Quem ensina fui eu, quem ensina fui eu. Se ele faz a noite inteira, pede pra falar besteira. Quem ensina fui eu, quem ensina fui eu. Se ele te beija gostoso, dá um amasso cabuloso. Quem ensinou fui eu, quem ensinou fui eu. Se ele faz a noite inteira, pede pra falar besteira. Quem ensinou fui eu, quem ensinou fui eu. Mas eu não dou um mês, parece até larga, ele arruma uma trouxa pra passar assim em outra vez. Não dou um mês, parece até replay. Tá achando que é 0 km, mas eu já rodei. Se ele te beija gostoso, dá um amasso cabuloso. Quem ensinou fui eu, quem ensinou fui eu. Se ele faz a noite inteira, pede pra falar besteira. Quem ensinou fui eu, quem ensinou fui eu. Se ele te beija gostoso, dá um amasso cabuloso. Quem ensinou fui eu, quem ensinou fui eu. Se ele faz a noite inteira, pede pra falar besteira. Quem ensinou fui eu, quem ensinou fui eu. Tá tirando onda aí com o meu ex.
vocês, namoradinho. Opa! Que gostoso, pessoal. Live de André e Rafael, nos 203 anos da cidade de Piracaia. Que delícia estar aqui com vocês. Que bom estar aí na sua casa, tá bom? Levando um pouco de música, um pouco de alegria. Tem sido maravilhosos esses dias, né? Que nós estamos podendo compartilhar desde o dia 12 com o Farol. Foi muito legal a abertura da festa. E amanhã é aniversário de Piracaia e com certeza a festa continua e você vai acompanhando tudo aí do ladinho, aí na sua TV, no seu celular. Não esquece de compartilhar com seus amigos. E tem prêmios, tem brindes, então fica aí ligadinho conosco, tá bom? Vamos de música. No começo eu entendia, mas era só cama, não tinha amor. Lembro quando você dizia, eu vou desligar o que ela chegou. E a gente foi se envolvendo, perdendo medo. Não tinha lugar e nem hora pra dar um beijo. Coração não tá mais aguentando. É uma ciumeira atrás da outra. É quem divide seu corpo, é sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante. A verdade é que amante não quer ser amante. É uma ciumeira atrás da outra. É quem divide seu corpo, é sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante. A verdade é que amante não quer ser amante. É uma ciumeira atrás da outra. E a gente foi se envolvendo, perdendo medo. Coração não tá mais aceitando, só metade do seu te amo. É uma ciumeira atrás da outra, até que divide seu corpo e a sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante, a verdade é que amante não quer ser amante. É uma ciumeira atrás da outra, até que divide seu corpo e a sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante. Na verdade é que amante não quer ser amante. É uma ciumeira atrás da outra. Que gostoso, pessoal. Lembrando que as atrações continuam amanhã, tá? Amanhã, aniversário de Piracaia, como eu falei, dia 16, vai ter Júnior Pizoff e também a Shadow. Que delícia essas atrações de amanhã. Já desejando aí boas vibrações para toda a galera, para o Juninho, para a Shadow, que nós amamos de paixão, né, Rafael? Nossos amigos da Shadow. Sim, galera, Leandro muito boa. Tá aí. Um beijão para todos, viu, Lê? Bom trabalho para vocês amanhã. A gente vai estar com certeza curtindo e vibrando com todos vocês amanhã. Diretamente lá de casa, que é onde a gente tem que estar, né, Rafael, nesses isso, dias agora. Debaixo do cobertor, lá no sofá, isso aí. Pessoal, deixa eu mandar um beijo para a galera que está compartilhando a nossa live. O pessoal está pedindo o Melim, Rafael. Será que a gente consegue improvisar alguma coisa aqui? Acho que dá para ir, hein? Já, a gente já pede desculpas antes, né? Tá, porque não está ensaiado, mas a gente vai aí. Vamos fazer um pedacinho aqui para eles? Desejo a você o que há de melhor, a minha companhia pra não sentir só. O céu, a lua e o mar, passagem pra viajar, pra gente se perder e se encontrar. Vida boa, brilha.
felicidade. Não vá dizer que eu não sou sua cara metade. Meu amor, por favor, vem viver comigo. No seu colo é o quero presentear com flores e Iemanjá, pedir o paraíso pra gente se encostar, uma viola tocar, melodias pra gente dançar, a bênção das estrelas a nos iluminar. Vida boa, brisa e paz, nossas brincadeiras ao entrar. Ir à toa é bom demais. Olhar pro céu, sorrir e agradecer. Você é a razão da minha felicidade. Não vá dizer que eu não sou sua cara metade. Meu amor, por favor, vem viver comigo. O seu colo é o meu abrigo. Meu abrigo. O seu colo é o meu abrigo. Aê! Até que saiu, Rafael. Saiu, opa. Nós estamos um pouquinho enferrujados só. Vocês estão de parabéns. É, vocês também. Pessoal, nós vamos chegando já à reta final da nossa apresentação, da nossa live, porque a festa vai continuar. Nós temos outras atrações ainda hoje, tá? Então queremos ir agradecendo aí, né, Rafael, mais uma vez o convite, é estarmos aqui. É isso aí, a gente agradece do fundo do coração a Prefeitura de Piracaia, né, ao Silvino, à Márcia, a todos que estão envolvidos aqui. Muito obrigado por fazer essa noite acontecer. Muito obrigado e parabéns à nossa Piracaia, mais um ano de vida, né? Infelizmente, a gente está nesse ritmo diferente, mas a gente tem muito a comemorar, porque a nossa cidade só cresce, a nossa cidade é muito boa de se viver, e a gente tem que agradecer muito por poder estar aqui, né, na cidade da nossa querida Piracaia. Com certeza. Então vamos um pouquinho, um bocadinho mais de música, vamos embora. Hoje não dói mais. Tanto fiz que agora tanto faz. O nosso amor galizou, apanhou, apanhou que cansou. Na minha cama você fez muita falta. Que o teu coração te expulsou. Não tem mais eu e você. Dá fácil de estender. Você me deu aula de como aprender a te esquecer. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é mais número um da minha vida. Sinto em te dizer, mas eu já superei você. O nosso amor calejou, apanhou, apanhou que cansou. A minha cama se fez tanta falta que o meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você. Tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender a te esquecer. Vem com a gente, vai embora, vai. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas
mas não é mais a número um da minha vida. Sinto em te dizer, mas eu já superei você. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Sinto em te dizer, mas eu já superei você. Já doeu, mas hoje não dói mais. Oh, moda boa, é delícia de dançar. Só até levantei, Rafael, aqui porque esquentou. Deu vontade pois de. Pois é. Deixa eu mandar um beijo também para minha amiga Inara, que está aqui fazendo sinais das Libras, né? Momento de inclusão também para toda a nossa sociedade. Parabéns à produção que preparou, né? Que teve essa brilhante ideia de interagir com o público. Inara, obrigada, viu, por estar aí transmitindo a nossa mensagem. Agradecer também aos dois, as duas feras que estão com a gente aqui hoje, né? Que sempre nos acompanham no violãozinho aqui, violãozinho, né? O Paulo Henrique, nosso parceiro de muitos anos. E na sanfona, o nosso amigo Will aí. Obrigado, Will. Agradecer ao Tom também, que está aí levando a comunicação. Grande parceiro nosso, Tom. Obrigada, viu? E a última canção, nós vamos deixar uma mensagem para você, público que está nos acompanhando aí em casa. Muita vibração boa, né? Que Deus, que a quem você confia a sua fé, cuide e lhe traga muita saúde, muita proteção para esse momento, muita solidariedade. Continuem contribuindo aqui com o Fundo Social nas lives, tá bom? Acompanhe tudo o que está acontecendo nesse momento, momento de empatia, momento de esperança, né? E a gente acredita muito em tudo isso, né, Rafael? É isso aí, isso aí. Fiquem por aí que na sequência tem um pagodão, samba aí, oh, com o Projeto Rosa, né? Os caras são bons demais. E agradecer também nosso amigo aí, também de muito tempo, né? O nosso técnico de som aí, mais lindo do Brasil. Ô, gordinho. O Felipe, obrigado, Felipão. Tamo junto, viu, Marcos? Fê, obrigado, viu? Saudade de você, fera viu? Demais, sempre muita competência. Toda a galera que tá trabalhando aí, os câmeras, muito obrigada. E vamos então, nossa saideira, nossa última canção. Canta com a gente. Canta aí em casa. Canta juntinho com o André e Rafael pra gente fechar com muita boa vibração, agradecendo e comemorando 203 anos da cidade de Piracaia. O grande mestre do céu, o nosso criador, quando nascemos um dom nos dá. E cada um segue a vida, o seu destino, e nós nascemos só pra cantar. Vai lá! Hey, yeah. Os males espante, a gente é feliz, tal qual um pássaro livre no ar. Pensando bem, nós temos algo em comum, porque nascemos só pra cantar. Ei, ei, ei. Está vai onde o povo está. Por isso cantamos a qualquer hora, em qualquer lugar. Disse o poeta, o artista vai onde o povo está. Por isso cantamos a qualquer hora, em qualquer lugar. É isso mesmo, o artista vai onde o povo está. Você tá aí na sua casa? A live tá chegando até você. Muito obrigada pelo carinho, um beijo grande no coração de vocês. Quem canta os males espanta, a gente é feliz, tal qual um pássaro livre no ar. Pensando bem, nós temos algo em comum, porque nascemos só pra cantar. Ah! Hey, yeah. Disse o poeta, o artista vai onde o povo está. Por isso cantamos a qualquer hora, em qualquer lugar. Disse o poeta, o artista vai onde o povo está.
está o Pai, onde o povo está. Por isso cantamos a qualquer hora e qualquer lugar. Valeu, Piracaia, 203 anos, essa festa maravilhosa, comemorada. Como se pode comemorar? Isso que importa. Muita saúde a todos vocês, André e Rafael. Nosso muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado por você que ficou aí esse tempo todo com a gente. Obrigado mesmo por deixar a gente entrar na sua casa, hein? Fica com Deus. Acompanha as festividades, as próximas lives. E continue sempre com a gente, hein? Tudo para a sua construção. Básico ao acabamento, material de qualidade e o melhor preço da cidade. Bom atendimento, agilidade na entrega. Aqui você faz economia, preço baixo é todo dia. Dois Irmãos Materiais de Construção, aqui você faz economia. Dois Irmãos Materiais de Construção, preço baixo é todo dia. Dois Irmãos Materiais de Construção, aqui você faz economia, preço baixo é todo dia. Cobrimos qualquer orçamento. Telefone 011 40 36 42 35. Muito bem, Piracaia, 203 anos, vocês conferiram esse show maravilhoso de Andréia e Rafael. É muito bom ver os nossos amigos no palco brilhando, cantando e encantando, viu? Obrigado você que está em Campinas, Guarulhos, São Paulo, Perdões, Nazaré, a região toda ligadas com a gente aqui nesses 203 anos. É uma realização da Prefeitura Municipal de Piracaia e Pedro Caetano Produções Culturais, o apoio do Departamento de Cultura e Turismo. Agradecer também a Márcia Regina Zago pelo carinho e todo o empenho para que tudo saia perfeito, viu, gente? Silvino Sintra, nosso prefeito, vice André Rogério, muito obrigado pelo carinho. A transmissão é via Starnet Telecom, internet de qualidade na sua casa, na sua empresa. E ainda um oferecimento de Piracaia Bebidas, é um mundo de sabor, tem muita coisa bacana. Eu adoro Piratuba, viu? Piratuba é demais, tutti frutti. Tem Essel Cosméticos, em tempo de pandemia é muito importante higienizar suas mãos. Se nem tem o sabão, não tem água por perto, tenha sempre o gel higienizador da Essel Cosméticos. Corretora Seguros Eficaz, Hermes Que Delícias do Barba e Unifat há mais de 20 anos formando profissionais aqui na nossa região. Olha, tem prêmios rolando aqui no QR Code para você que está doando, está fazendo a sua colaboração. A gente tem um vinho muito chique e uma pizza lá do Bergamo. O Bergamo é simplesmente incrível. Bergamo é restaurante e pizzaria. Olha, gente, vai no Bergamo. E ainda eu tenho para você daqui a pouquinho mais prêmios. E agora eu vou falar de resultado de promoção. Olha que legal. Quem está levando, sabe o quê? Está levando agora um arranjo de flores da Flora Sudô. É a Ida Roberto, tá bom? Ida. Olha só, e todos vocês que estão ganhando prêmios aqui na nossa live show, você entre em contato com a página da Prefeitura Municipal de Piracaia, lá no nosso chat, tá bom? Entre em contato conosco, para que toda a equipe da produção possa estar aí entregando o seu prêmio. E mais, curta, compartilhe a nossa página da Prefeitura, dê o seu like por lá, para que você fique por dentro de todas as ações que estão sendo realizadas, tá bem? Daqui a pouco tem o Projeto Rosa, samba de qualidade aí na sua noite, segunda-feira, penúltimo dia de festa. Amanhã, Piracaia completa 203 anos, Val Marchiori estará presente amanhã com a gente, dividindo o palco comigo, vai ser simplesmente incrível. Tem a Shadow Scouts e muito mais. Agora é hora de falar uma coisa muito importante, viu? Eu estou ao lado aqui dessa queridíssima que vai falar um pouquinho com a gente sobre educação, né? É muito importante falar sobre a educação. Eu estou ao lado da Adriana Guerra. Adriana Guerra é diretora de educação aqui do nosso município. Adriana, boa noite para você. Bem-vindo ao terceiro dia, terceira noite de festa da nossa cidade. Boa noite, Ailton. É um prazer estar aqui e poder estar participando das festividades. Muito bacana, como eu brinquei com ela agora há pouco, Guerra, nós temos apenas para colocar todo mundo na escola, né? E dar um ensino de qualidade aos nossos jovens, que são o futuro do nosso país, o futuro do nosso mundo. Invista na educação, invista nos seus filhos, invista em uma escola melhor também. Participe da escola, vá à escola, conheça as instalações, converse com os professores. Isso é extremamente importante. É aquela velha frase, né? A escola é a extensão do nosso lar, da nossa casa, né, minha amiga? Sim, é de extrema importância a participação de todas os familiares. E é nesse momento aí de pandemia que a gente está vendo o que dá para contar com a família, né? Olha só, gente, para você ter noção, o Adriana, eu também não sei de números concretos, mas quantas escolas municipais possuímos? Quantas escolas a Piracaia possui no momento? Piracaia conta com 18 escolas municipais, desde creche até Fundamental 2.
Lembrando também que são 15 na área urbana e 3 na área rural, né? Isso, isso. Muito bem. Adriana Guerra, é o seguinte, nesse momento de pandemia, essa complicação, eu tenho dois filhos pequenos que estão também em colégio municipal, eu sou super feliz. Meus filhos estudavam em colégios particulares e aqui no colégio municipal eu fico muito feliz, fico muito seguro, porque o ensino é de qualidade, a alimentação é de qualidade, eles vão, eles querem voltar, a mãe vai ter aula, vai ter aula, ah, oba, eles ficam super felizes. Nesse tempo de pandemia... várias ações estão sendo desenvolvidas pela nossa diretoria de educação para que nossos filhos, nossos alunos não fiquem sem um aprendizado. Você pode citar o que está sendo feito, quais são as ações no momento? Sim, nesse momento as escolas estão com as aulas remotas, onde os professores estão sendo essenciais, então, a gente fala que eles estão se reinventando. Alguns, como eu, que não gostam da imagem de tudo isso, estão lá gravando seus vídeos, dando as suas aulas e... Pelo menos na educação infantil, essa proximidade família-escola, no ensino fundamental, está sendo passada as disciplinas para que o aluno perca o menos possível e torcendo para a retomada. Adriana, falando em retomada, é a pergunta que a gente ouve toda hora dentro de casa, nas redes sociais. Não tem previsão para a volta às aulas físicas no momento. Não há essa previsão, é verdade, é tudo especulação. Ou existe sim uma data já prevista para isso acontecer? Não, por enquanto não tem uma data prevista, o município, a prefeitura segue o estado e aí tem que ir seguindo as normas, a gente começa já a se adequar a uma possível volta, então tem algumas coisas que já tem que ir articulando com a saúde para essa possível volta, mas uma data prevista a gente ainda não tem. Muito bem, olha gente, que importante frisar, se você vê algum comentário que vai voltar tal dia, não existe data prevista para o retorno às aulas aqui no nosso município. Aliás, o município segue as regras do estado, do governo do estado, né? E também, acima de tudo, a Organização Mundial da Saúde. Sim. Então, não adianta ter especulação nas redes sociais, tá bem? Quem está dizendo isso, que não tem data prevista para o retorno no momento, é a diretora de educação, Adriana Guerra. Adriana, muitas coisas acontecem na escola dos meus filhos, tem várias ações, tem festinhas, tem eventos culturais, muita coisa legal. E durante essa gestão, o tempo que você está à frente, Adriana, foram feitas várias situações, né? E a gente vai ver em vídeo, a partir de agora, o início de algumas apresentações. A primeira ia ser Primeiros Passos, tá? Vai passar nesse telão. Era uma vez. A gente pode dar uma olhadinha? Um aí no telão, tá tudo ok? Para a gente poder estar comentando o que seria esse evento, tá? Deixa eu começar a rodar para você. Olha só, esse evento aconteceu na SEI Primeiros Passos. Tá bem? O que seria isso aí? A SEI Primeiros Passos, a professora procurou buscar, de um modo didático, contar a história do município. E como eles são crianças pequenas, de 4 meses a 3 anos de idade, então ela procurou buscar. Muito modo bem, mais didático. Olha, eu não, nem sabia, mas onde fica a SEI Primeiros Passos? Fica localizada onde? A SEI Primeiros Passos fica localizada no bairro do Capuava. Lá no bairro do Capuava. Isso. E hoje, aproximadamente, quantas crianças 51 estão lá? Alunos. 51 alunos. E abrange até que grau de escolaridade? Até o maternal 1. Maternal 1. Isso, então, fica todos os alunos do Capuava, de período integral. Tá bem, a SEI Primeiros Passos. Isso. Muitos projetos iriam acontecer nesse tempo de pandemia, mas ficaram, por enquanto, em stand-by. Mas vai ter muita coisa ainda, tá bem? A segunda demonstração é da EMEI Dora Ramos. EMEI Dora Ramos. A gente vai conferir novamente no telão. A EMEI Dora Ramos fica localizada onde, Adriana? A EMEI Dora Ramos fica localizada no bairro Pouso Alegre. Conta hoje com 347 alunos. Muito bem. E esse evento seria voltado aqui? Eles pediram aos pais que enviassem fotos, pequenos vídeos, para estar lembrando essa data tão importante e que para todas as escolas nesse momento é um momento que todo mundo está lá na correria e feliz por se apresentar. E como esse ano não foi possível, eles foram fazendo assim, pegando o testemunho das crianças. Muito bem, o aluno está lá, mandando seu beijinho, mandando seu alô. Essa é a EMEI Dora Ramos. Olha, tem até de moto, tudo vestido. Alunos maravilhosos, viu? Qual a idade máxima, mais ou menos, fica nessa? Do Dora Ramos até os 5 anos e 11 meses. Até os 5 anos isso, e 11 meses. Isso, é até a fase 2, de 4 meses aí, até a fase 2. Olha aí, todo mundo fez seu videozinho. Criançada se divertindo. O pessoal de casa também está assistindo esses vídeos, viu, Adriana? Vendo um pouquinho da Dora Ramos e dos seus alunos. Olha, 203 anos, parabéns. A Dora Ramos está marcando presença também. Não ficou no esquecimento. Não temos aquela festa, na dessa a praça estava lotada, barulho, gente. Sim, aquele clima tão sim. gostoso, né, Adriana? Infelizmente, um não deu certo. Mas o ano que vai ser melhor ainda. A gente vai voltar com tudo. Com certeza. MFEI Mariebata, Batatuba, inclusive nossa intérprete de Libras de lá, isso, né? Isso, a professora Inara é professora lá. E Mariebata vem com a apresentação do ano passado na praça,
onde a diretora do departamento era a Fátima, e eles abrilhantaram com a República Tcheca, e eles fizeram as danças. Olha que bacana, vamos conferir um pouquinho, República Tcheca. Isso. Lembrando que o bairro de Batatuba é de extrema importância para o nosso município, né, Adriana? Sim, sim. Um bairro de extrema importância, localizado às margens da rodovia de Antônio Bata. Quantos alunos lá tem? Bastante alunos, hein? Na Maria Bata tem em torno de 260 alunos, 270 alunos. Eu acho que a importância em ter essa instalação da Maria Bata é que você tirou esse fluxo de alunos, e muitos alunos vinham de Batatuba estudar em Piracaia. Tinha o transporte, algumas complicações, então foi muito, muito importante para a população de Batatuba, sim, né? Sim, o bairro de Batatuba ele tem a creche Antônio Teles, onde atende dos 4 meses até os 3 anos. E depois vai para Maria Bata e depois tem a Escola Estadual Siqueira. Então eles não precisam sair do bairro. Muito bem. Está aí Maria Bata. EMEI Maria Helena, se localiza onde a Maria Helena? A Escola Maria Helena é a escola nova, abriu esse ano. Estava com tudo certo aí para a inauguração, aí veio essa pandemia. É uma escola que tem hoje 77 alunos, fica localizada no bairro do Sudô. Fica no bairro do Sudô. Isso, foi uma escola que o prefeito se empenhou em terminar, deixar ela bonitinha e apropriada para as crianças estarem lá. Olha que bacana. Então é a escola mais nova do município no momento. Isso. Ok, fica no Jardim Sudô. Temos ali, olha aqui que lindo o vídeo passando. Vamos assistir um pouquinho. Fez o jardim, só o cruzeiro, que hoje é o aniversário do Piracaia. Muito bem, meus amiguinhos. Eu quero falar um lugar muito especial, que é a Lagoa. A Lagoa é um lugar do meu avô. Qual a melhor lembrança de lá? A minha melhor lembrança é o peixe. Parabéns, Piracaia. Eu gosto de morar aqui. Um beijo a todos. Como ele disse, parabéns, Piracaia, eu gosto de morar aqui, nós que morávamos aqui, nós também gostamos de morar aqui, porque a gente volta, né, a nossa terra, né, a gente gosta tanto aqui, tem um clima, sim, tão gostoso, sim. É uma cidade pacífica ainda, é muito bom estar aqui de volta, eu mesmo, depois de muito tempo, eu voltei, devido aos meus filhos, eu quero que eles sintam que tem esse privilégio de crescer numa cidade interior, uma, sim, cidade bem cuidada, que tem uma estrutura bacana, ainda, que tem um ensino bacana, e eu estou muito feliz por eles estarem estudando aqui novamente, isso, né? É bom. Eu estou falando certo, Imagine Flauta, é isso? Isso, é da Escola Maria Heloísa, é o projeto de flautas, sim, que o professor Douglas desenvolve na escola, ele desenvolve esse projeto na Escola Maria Heloísa e na Escola Santo Antônio. E aí ele buscou com a música Imagine a fazer essa junção de todos os alunos tocando flauta, cada um na sua residência. A Imagine de John Lennon. Isso. Olha só, a escola fica localizada onde, mais ou menos, com os alunos? Fica na Vila da Sabesp, tem 425 alunos. Olha que apresentação linda, pode aumentar. Thank you.
bem, olha que apresentação linda, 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 linda apresentação. Você disse que existe mais um projeto, é viola, violão, o que é? É o projeto orquestra, coral de violão, ele tem orquestra. Coral e violão, isso. Também orquestra, ai que lindo. Você falou que a gente passou pela Maria Bate, a gente não citou que a nossa intérprete... Isso, aí Nara tem um projeto Mãos que Encantam. O projeto Mãos que Encantam é muito, muito importante trazer, né? Essa inclusão é muito importante. Sim, né? Sim, e ela tem esse projeto lá. A gente está vendo muito isso hoje, né? A inclusão está em alta. Sim, nós temos aí os alunos de inclusão na rede, eles são atendidos no AE também. Eles têm Adriana, e para nós encerrarmos aqui um pouquinho sobre a educação, eu queria que você mandasse uma mensagem para todo mundo que está assistindo a gente, via essa live show, a nossa população de Piracá e região, e parabenizar a nossa cidade amanhã por 203 anos, né, minha querida? Fique à vontade. Bom, eu quero agradecer os professores, diretores, pais e principalmente os alunos que estão ali fazendo tudo nesse período, estão se limitando a sair de casa, não estão tendo a convivência com os colegas, e aí a gente sabe o quanto para eles isso é importante. Então, assim, é só agradecer a administração do prefeito, na confiança, por estar no cargo. Eu estou há 2 meses apenas. Na realidade, eu entrei nesse período da pandemia aí. Então, é bem complicado. A Fátima estava à frente do departamento, mas se afastou por uns problemas particulares, e ela e o Silvino confiaram a mim essa missão aí. Acredito... que eu consiga ir levando. Missão dada é missão cumprida e você está cumprindo muito bem, Adriana. Obrigado, viu? Eu agradeço. Tudo de bom, fica à vontade. Tá bom. Obrigada. Tá aí a Adriana Guerra. Adriana Guerra ao vivo por aqui. É diretora de educação do município, hein, gente? Nossos alunos muito bem cuidados e assessorados. E a festa continua. Live Show Piracaia 203 anos. Tem sertanejo, tem de tudo, tem cultura, tem pagode de qualidade e muito mais. E tem prêmios também do lado direito da minha tela, QR Code ativo. Pode fazer sua doação. Tem prêmio no QR Code, tem vinho, tem pizza da Bergamo. E para você que está conferindo a live, compartilhando a nossa hashtag, saindo aí pra você um arranjo de flores, Flora Sudor, é a Ida Roberta, tá levando aí um super arranjo de flores. A nossa transmissão é via Starnet Telecom, internet de qualidade pra sua casa, pra sua empresa, com o apoio do Piracai Bebidas e Elcio Cosméticos, corretora Seguro Eficaz, corretora de seguros é eficaz. Abraço nosso amigo Wilson e mais, Hermesc, Unifat, a melhor instituição de ensino da região há 10 anos, isso quem fala não sou eu, é o MEC, e também Delícias do Barba. Então continua compartilhando a partir de agora a hashtag Piracaia 203 anos. Está valendo maquiagem da Gamaioli e ainda um bolo da Café da Dana. Um bolo Café da Dana e também maquiagem da Gamaioli. Tá tudo pronto? Tudo certo para continuarmos esse evento? Live show. Vamos ver antes mais um vídeo, ô Pedro. Olha, tem mais um vídeo para você aí, rapidinho. Últimos ajustes também aqui da nossa banda para deixar tudo tranquilo para você curtir um pagode, um samba de qualidade. Um vídeo da administração rapidinho, daqui a pouco tem mais para você. Fica aí. A Prefeitura de Piracaia tem desenvolvido inúmeros projetos que visam modernizar e agilizar os atendimentos da administração. Hoje o município já conta com uma plataforma de fácil acesso e que permite uma integração ainda mais transparente, como a da Ouvidoria Municipal, uma importante ferramenta de acesso à informação e suporte aos cidadãos, tendo por finalidade receber, encaminhar e acompanhar reclamações, sugestões, denúncias e elogios relativos à prestação de serviços públicos. Já o programa Gestão Sem Papel também ganhou destaque em sua implementação, facilitando e agilizando o processo de protocolos em todo o formato digital, facilitando o acesso aos requerimentos e andamentos da Prefeitura. Tudo de forma fácil, rápida e online. Promover o desenvolvimento integral dos servidores públicos municipais também foi um objetivo alcançado pela administração, capacitando-os para serviços eficazes em suas tarefas conjuntas e individuais. Já em suas plataformas digitais, a Prefeitura conta com um portal de transparência que o munícipe pode acessar, quer seja no celular, tablet ou notebook. Parcerias também foram realizadas pela Prefeitura, como a instalação do Posto Sebrae Aqui, que tem como objetivo facilitar o acesso aos programas e produtos de atendimento e apoio ao microempreendedor do município. Já com a Associação Comercial, foi realizada uma importante parceria para o fomento do comércio local com a implantação do cartão Acredito aos servidores municipais.
que podem realizar compras nos estabelecimentos comerciais da cidade e o desconto vem na folha de pagamento, o que viabiliza a economia local. A Prefeitura também realizou neste período dois concursos públicos, visando a adequação do quadro de funcionários da Prefeitura Municipal, assim como gerando oportunidade de emprego e de renda. Com muito planejamento e trabalho, a Prefeitura faz mais para toda a cidade. Por aqui. Muito bem, de volta por aqui, live. Piracaia 203 anos, live show. Tem prêmios de montão, participa. Mas agora é hora de curtir, sabe o quê? Pagode de qualidade, samba de qualidade. Agora, chamamos ao palco para essa terceira noite, para a quarta noite, hein, de 203 anos de Piracaia. Esse grupo maravilhoso, esse projeto maravilhoso. Pode chamar todo mundo? Compartilha, curta com vocês no palco. Projeto Samba, Projeto Rosa. Simbora, simbora. Boa noite, boa noite, boa noite, gente. Boa noite, é isso aí. Salve, salve, rapaziada. 203 anos, hein, 203 Fusca? Anos de alegria. Vamos lá, Piracaia. Vamos sambar um pouquinho com a gente aí. Já que estamos falando de samba, vamos chegar de samba então, rapaziada. Hoje em dia
mulher que eu amei. Aí hoje em dia eu vivia isolado do mundo. Parceiro, intérprete do samba, um dos maiores compositores do Rio de Janeiro, Claudinho Guimarães. Vai aqui a nossa homenagem a você, meu compadre. Pedro Batuque não é de dar mole na tristeza. Ele firma no couro, na caixa, na mesa. Ele firma no couro do seu batucar. Seja em cima do palco, no meio da praça ou em qualquer lugar onde aglomere a massa, ele bota na raça o povo pra cambar. Seu batuque vem de Angola, vem da Guiné, tem o kit quilombola, de candomblé, quem escuta tem de rola. Ó, meu mulher, cê não se lá vai na rola. Pois Pedro é, o mestre é nos ensinar que a gente tem que respeitar, fazer por onde merecer a xé. Só nesse Pedro nos dá, quando ele começa a tocar, parece que estamos em Galomé. Seu batuque vem de Angola, vem da Guiné, e o kit que não mora, de candomblé, quem escuta desde rola. Ô meu mulher, se vacina vai marola. Mas Pedro é produto do nosso quintal, um representante ideal da nossa cultura e da nossa fé. Retrato da nossa nação, que faz com sua percussão o país inteiro dizendo pé. Seu batuque vem de Angola, vem da Guiné, e o kit quilombola, de candomblé, quem escuta desde rola. Ô meu mulher, se nasce lá vai marola. Você tu é, o mestre a nos ensinar, quando ele começa a tocar, quase é todo mundo com a nossa gente. Somente o Pedro nos dá, quando ele começa a tocar, parece que estamos em Galomé. Mas Pedro, Pedro batuque não é de tamanho, é de esquerda. Ele firma no couro, na caixa, na mesa. E a sua certeza é o seu batucar. Seja em cima do palco, no meio da praça, em qualquer lugar onde aglomera a massa, ele bota na raça, o povo pra sambar. Ó o batuque, vem de Angola. Salve, salve, meu compadre Fabinho. Bora, borra. Vamos chegar nessa pegada desse samba aí, meu parceiro. Ó, já que tá assim, vamos fazer o samba esquentar. Vamos chamar a rapaziada que tá em casa aí, tirar uma onda. Chega Piracaia, chega Piracaia, chega Brasil. Dá um fã maior, meu compadre. É isso aí, borracha, fica à vontade.
às vezes a felicidade demora a chegar. Aí é que a gente não pode deixar de sonhar. Guerreiro não pode dar luta, não pode correr. Ninguém vai poder atrasar quem nasceu pra vencer. É dia de sol, mas o tempo pode fechar. A chuva só vem quando tem que molhar. Na vida é preciso aprender. Quem colhe eu tenho que plantar. É Deus quem aponta a estrela que tem que brilhar. Pega essa cabeça, mete pé e bora ver. Manda essa tristeza embora. Manda a tristeza embora, gente. Pode acreditar que novo dia vai raiar. Sua hora vai chegar. Pega essa cabeça. Pega essa cabeça, mete pé e vai na fé. Manda essa tristeza embora. Muita calma nessa hora. Segue em frente, não se apavora. Se na vida encontrar de sabor, vai saber esperar sua hora. Quem cultiva semente bom, segue em frente, não se apavora. Se na vida encontrar de sabor, vai saber esperar sua hora. É que às vezes a felicidade demora a chegar. A chuva só vem quando tem que molhar. Guerreiro não foge da luta, não pode correr. Ninguém vai poder atrasar. Quem nasceu pra vencer. É dia de sol, mas o tempo pode fechar, culpadinho. Quando molha, molha mesmo. É Deus quem aponta a estrela que tem que brilhar. Pega essa cabeça, mete o pé e vai na fé. Manda essa tristeza embora. Pode acreditar que um novo dia vai ganhar. Sua hora vai chegar. Pega essa cabeça. Pega essa cabeça, mete o pé e vai na fé. Tristeza embora. Pode acreditar, um novo dia vai raiar. Sua hora vai chegar. Já que eu tô passando assim, meu compadre, já que eu tô passando assim. É o seguinte, hein. Ó, tá me dando sede, daqui a pouco eu vou tomar um uma tubaína. Tomar uma tubaína? Tubaína Piracai, hein. Piracai refrigerantes, com certeza. Uma tubaininha pra molhar aquela goela, pra ficar tranquilo, pra matar aquele calor maravilhoso. Aí é o seguinte, rapaziada, já que tá assim, vou cantar um samba aqui que eu gosto muito. Rapaziada que tá em casa vai curtir. Isso é importante. Se liga nessa ideia aqui, compadre. Samba, a gente não perde o prazer de cantar. E fazem de tudo pra silenciar. Ô, saudade. A batucada dos nossos cantões e o seu ecoar. E o samba se revê. No canto não sai seluzir, podemos sorrir outra vez. Samba, eterno delírio de um compositor. E nas almas sem pele e sem cor. Com simplicidade não sendo vulgar. Fazendo da nossa alegria o teu habitat natural. O samba floresce do fundo do nosso quintal. Esse samba é pra você. A crítica, querendo tomar, querendo acabar com a nossa cultura popular. De se ver, o samba correr, pro lado de lá, fronteira no mar, pra nos pedir, você não samba, mas sem capote. Esse samba é pra você, e vir a falar, a criticar, querendo zombar, querendo acabar, com a nossa cultura popular. É bonito de se ver, o samba correr, pro lado de lá, fronteira no mar, pra nos pedir, você não samba, mas sem capote. Hoje eu vou ficar. Ah, mas que saudade. Que saudade que eu tô da menina. Que saudade. Que saudade que eu tô da menina. Vou ficar, vou ficar, sim, senhor. Hoje eu vou ficar. Vou ficar, meu compadre. A madrugada inteira na colina. Só pra ver o meu amor passar. Que saudade. Que saudade que eu tô da menina. Que saudade. Que saudade que eu tô da menina. Eu quero bater do alto na colina. A noite inteira. E desloco do vosso lado só pra ver a menina vacina. Que me canta, me fascina, me faz escravo da paixão. Minha musa, luz divina, de canto e sedução. Vou ficar sem senhor. Hoje eu vou ficar. Já fiquei, compadinho. A madrugada inteira na colina. Só pra ver o meu amor passar. Que saudade. Que saudade que eu tô da menina. Que saudade que eu tô da menina. Que saudade que eu tô da menina. Madrugada fascinante, a qual sou amante, não posso negar. Passando essa todo instante quando vem ela passar. Pois o verso que aproxima dá mais belezinhas que nunca tem fim. Aquela menina que hoje ilumina o nosso pagode.
saudade que eu tô da menina. Quero ver se o Fusca tá malando. Chega aí, vai! Que saudade que eu tô da menina. Que saudade que eu tô da menina. Assim, meu compadre, já que tá assim, vou chamar um samba que a rapaziada gosta de ouvir. Eu sei que a rapaziada que tá em casa gosta de ouvir esse samba, juntamente com o Projeto Rosa. Aí é o seguinte, ó, quero ouvir o meu compadinho Laércio. Laércio, chega aí, meu compadre. Robertinho e Felipinho, quero ver, qual é que é, assim, ó. No terreiro o samba é embalado pelo cheiro, no tempero da dona Mazé, meus compadres no paneiro. Palma da mão, descendo no pé, um bate do alto altaneiro. Solta o corpo, se balança, e mostra qual é a sua herança. Quem não dança, segura a criança. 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 O batido sabe medo, batuqueiro não enrola. O batuque tem segredo, quem tem medo vai embora. Metade do tecido, pro cavaco, pra viola. Oi, bom sambista não se cansa nunca. Faz a maré brava, a maré mansa. Quem não dança, segura a criança. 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 Pagode é bom pra ficar legal. Quero ver a rapaziada que tá em casa. Bate na palma da mão. Tu chega, recando, cedendo nas pretas, pegando pra quem quer amar. E quando começa o balé das canetas, é outra cabeça de samba, que a gente precisa acabar na madrugada. E madrugada. E madrugada. E madrugada. E madrugada. Tu peitas o meu contratempo, vou passar no ar. Vai com o vento do alto, não gosto é o sabor. Um copo de chinho licor na cabeça de um compositor. Mais uma vez, manda o se abre, se fecha pra boca. Na madrugada. Já que tá assim, meu pai, quero chamar a rapaziada que tá em casa pra matar a saudade e deixar o samba seguir fluindo constantemente, gostosamente, desse jeito assim, meu compadre. Muito bom. Quero ver o pique de mão cantando assim comigo, rapaziada, no refrão. Se liga aí, ó. Dona Fia, Dona Fia. Dona Fia, cadê? Oi, oi, oi. Cadê? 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 Dona Fia, cadê? Valor, toca cavaco, bandeiro do pátio do alto é bom pensador. Quem sabe do seu paradeiro é o bandeiro cavaco tantã. Quando eu encontro o Projeto Rosa, só chega em casa de manhã. Dona Fia, cadê o ioiô? Cadê o ioiô? Cadê o ioiô, Dona Fia? Cadê o ioiô? Cadê, cadê? Tandara! Cadê o ioiô? Cadê? Tandara! Cadê o ioiô? Quero cantar esse samba que todos os cantos é sensacional. Para cantar o pagode que eu tô preparando lá no meu quintal. Eu tô pintando o barreto do samba, ioiô. Chega feliz, dando o barreto, ficando o barreto do samba, ioiô. Dona Fia, cadê o ioiô? Cadê o ioiô? Cadê o ioiô, Dona Fia? Cadê o ioiô? Cadê, cadê? Cadê o ioiô? Cadê, cadê? Cadê o ioiô? Oi, cadê? Projeto Rosa na pegada aí, meu compadre. Piracaia, 203 anos, hein? Parabéns. 203, quero chegar nessa idade, hein, meu compadre. Deus me livre. É muito conhecimento, meu amigo. É muita dor de reumatismo pra mim. Não aguento. Já que tá assim, já que tá nesse clima aí, dá tempo mais uma, dá tempo mais uma? Então é o seguinte, ó, já que tá assim, vou cantar um samba que eu gosto muito, Bete Carvalho,
Aí é o seguinte, meu compadre. Samba da Vela. Grande Beto Carvalho. Quando a vela acender, eu vou cantar meu samba até prevalecer. A luz que ilumina o compositor e dessa voz nos olhos teus. Eu canto pra essa noite tão crepuscular. Quando mais um segundo essa hora, ah, porque, meu Deus, a comunidade chora. A comunidade chora. Chora, chora. Que a vela se apagou e o samba se acabou. Chora, chora! Chora, chora! A comunidade chora. A comunidade chora. Chora, chora, compadrinho! Chora, chora! A comunidade chora. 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 E o samba continua, meu compadre. Vou lembrar de uma aqui. Quero ver quem não lembra dessa música, desse samba. Faz mil anos que eu vejo. Faz mil anos que eu não vejo, meu compadre, cantar essas músicas aqui. Que você não ouve. Que eu não vejo também. Também. É o seguinte, compadre, ó. Quero ver a rapaziada chegar comigo assim, ó. Lalaiá, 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 as cantas, cantas, mal dormidas, em claro eu passei, tentando achar uma saída, mas como encontrei as mágoas sofridas. Retrato da vida, ação recolhida, porém foi por a missão, após a razão, e o canto que final, seu fim. Ouvindo o som dos tantas, sentindo os balaganãs, repique pandeiro, cavaco de viola, a terceira vai embora. Ouvindo o som dos tantas, sentindo os balaganãs, repique pandeiro, cavaco de viola, a tristeza vai embora. Lalaiá, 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 lalaiá. Assim, o samba continua, não pode parar. E eu vou seguindo mesmo, não me vendo. Samba dele. Salve, Bete Carvalho, meu compadre. Meu coração, hoje tem paz, decepção, ficou pra trás. Eu encontrei um grande amor, felicidade, enfim, chegou com o brilho do luar. Sinfonia com uma, essa viagem desvendou, meu sonho se realizou. A gente se fala no olhar, olhar, água de chuva no mar, no mar, caminha pro mesmo lugar.
É tão bonito. É tão bonito o nosso amor. A gente tenta querer. Mas até a terra tremer. É luz que reluz meu viver. O sol do teu amanhecer. É você. Quem quiser bater na palma da mão, lá, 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 lá. Tem pagode segunda-feira, tem pagode na terça-feira, quarta-feira. Tenta seguir, eu vou sair. Aí é vida, aí é vida. Tem pagode na quinta-feira. Tem pagode na sexta-feira. Já comprei sapato novo e vou estrear no fundo de quintal. E nesse fim de semana, um rebolar na poeira, eu vou cair na gandaia. Segura a barra da saia, no levantar da poeira. Mostrar porque seu preto tem orgulho de você. Eu quero ver você sambar. O samba é terapia popular. Samba ioiô, samba iaiá. Seu preto tem orgulho de você. Eu quero ver você sambar. O samba é terapia popular. Samba ioiô, samba iaiá. Já que tá assim, o samba não para mesmo. Se deixar, vou até amanhã, meu compadinho. É o seguinte, ó. Já que tá assim, vou cantar um samba aqui que eu gosto muito de cantar também. É o seguinte, se liga nessa ideia aqui, ó. Felipe gosta dessa música aqui, ó. Parei você, ó bela, ó Vera, meu bem. E não haverá ninguém, pode ser baixinho, benzinho, eu só que tô. Tô contigo nesse amor. Vem comigo, por favor, parei. Parei você, ó bela, ó Vera, meu bem. E não haverá ninguém, pode ser baixinho, benzinho, eu tô que tô. Tô contigo nesse amor. Vem comigo, por favor. Vem, me dê sua mão. Sente meu coração bater de felicidade, além da verdade, pra ter só você. Se deixar. Samba, pagode de qualidade aí faz na sua aí, casa, faz hein? Bate a galera botando pra quebrar, o frio já acabou por aqui, viu gente? Muito bacana, samba de primeira aí na sua casa, no conforto do seu lar, nesse 203 anos de Piracaia, amanhã, completando 203 anos, realização Prefeitura Municipal de Piracaia, gestão Prefeito Silvino Sintra.
vice André Rogério, a realização é Pedro. Pedro, nosso amigo Pedro, está por aqui sempre marcando presença em Pedro Caetano, Produções Culturais, apoio o Departamento de Cultura e Turismo. Tem prêmios a todo momento, uma galera está participando aí na nossa live. Olha, tem prêmio saindo agora, para você que está ligado com a gente, está saindo maquiagem Gamaioli, Thalita Oliveira, parabéns a Thalita. E um bolo do Café da Dana, um bolo maravilhoso, Sônia Barbosa Vicente, Vicente com Z no final, viu? Todo mundo que faturou prêmios, entre em contato com a Prefeitura através da página oficial no Facebook, lá no nosso chat também. Aproveita e curta a nossa página para você ficar por dentro de todas as ações que estão sendo realizadas aqui no nosso município. Esse mês, toda essa realização, todo o projeto aqui, toda a decoração é feita pelo Carlinhos com muito carinho para a gente e tem um apoio patrocínio da Papelaria Vitória. Papelaria Vitória, muito obrigado. A partir de agora tem mais prêmios, hein? Para você compartilhando, para você curtindo esse pagodão, esse samba de primeira. Tem pizza pizza portfólio, tem fundi lá da Sheila Doces e também um coração do amor de doce. São três prêmios, vai lá, continua compartilhando, continua curtindo, porque a festa não para, Piracaia 203 anos. Se tem samba de qualidade, no palco tem Projeto Rosa. Piracaia Maravilha, 203 anos de muita alegria. Eu que sou filho de Piracaia, nascido na cidade. Um abraço ao meu parceiro, meu querido parceiro Rodrigo Tropes, pela presença e também pela oportunidade de estar dando para a gente aqui. Grande torresmo. Faça a sua doação lá, entra lá no QR Code, aquela telinha do canto, faça aquela doação maravilhosa à instituição aqui da cidade. Você está colaborando e ajudando muito o município. É isso aí, projeto? Quero o Elson também, exatamente. O Elson em álcool gel, quero não podemos se esquecer também. Quero saber se você já passou álcool gel aí. Isso, vamos passar o álcool gel na mão já para aproveitar esta pandemia e mandar ela embora, né, Borra? Como é que é esse? É isso aí, meu compadre. Álcool na mão e pingo na grela. Esse álcool maravilhoso veio de onde, Fusca? Elsen. Esse é o álcool do Elsen. Oh, que maravilha. Esse álcool. E também daqui a pouco vamos saborear aquela tubaína Piracaia, né? A gente não podemos deixar de falar também. Sede maravilhosa. Pessoal da Starnet fornecendo aqui pra gente essa internet maravilhosa. Com certeza. De alta qualidade. Um abraço ao meu parceiro Ailton também, que está aí fazendo essa locução maravilhosa. Não podemos deixar de agradecer. Secretaria de Cultura também, né? Piracaia Bebidas também. Isso, Piracaia Bebidas. Adega Avenida. Isso. O nosso parceiro Bruno Tomé também, que está na audiência lá, né, o querido? Bruno Tomé também. Bruno Tomé está na audiência. Grande Bruno. Isso. Não, vamos, então, vamos de samba, então, meu rapaziada. Unifate também tá querendo... parceira desse movimento aqui de hoje. Da semana, da festividade de aniversário aqui de Piracaia, isso. Unifate também está dentro. Unifate, hein? Isso, esqueci dessa rua Unifate, não podemos esquecer. Nunca. Borra. Bora. Vamos atender um pedido aí de um ouvinte aí que está ligada na sintonia. E não posso deixar de mandar um abraço à minha família também que está presente aí na live. Acho importante esquecer disso. Com certeza, o pessoal lá do Vila Ed também não posso deixar esquecer de jeito nenhum. Deixa eu, dar, deixa eu dar um recadinho aqui. Opa. Recadinho. Essa transmissão está sendo feita pela página do Facebook da Prefeitura de Piracaia e também pelo YouTube da Prefeitura Municipal de Piracaia. Então você que está aí ainda não entrou no YouTube, entre, migre para lá, inscreva-se no canal da Prefeitura, deixe o seu like aqui no nosso vídeo, no todos os vídeos aqui da semana do aniversário, deixe o seu comentário, deixe o seu palpite, sua opinião, que isso nos ajuda muito e ajuda muito ao pessoal da comunicação aqui da Prefeitura de Piracaia. Com certeza. E pode pedir samba também, né, Lalo? Pode pedir samba, pode pedir pagode. Vou atender um pedido aqui, né, meu querido? Bora. Um beijo à minha filha Camila, te amo. Faz tempo que a gente não é aquele mesmo par. Faz tempo que o tempo não passa, é só você estar aqui. Até parece que adormeceu. O que era noite já amanheceu. Cadê aquele nosso amor? Aquela noite de verão. Agora a chuva é temporal e todo o céu vai desabar. Você reclama do meu ar.
você está aqui. Até parece que adormeceu. Todo o céu vai desabar. É, até parece que o amor não deu. Que o amor não deu. Até parece que não soube amar. Você reclama do meu apogeu. Do meu apogeu. E todo o céu vai desabar. Vou chamar meu parceiro Tom pra chamar essa música maravilhosa. Meu compadinho, é contigo. Aquela melodia maravilhosa que você sabe. Vamos lá? Um sol maior, sol maior, sol maior. Relembrando que recentemente foi Dia dos Namorados. Não tá escutando nada? Dia de sol, a saudade aperta o desejo. A imagem desperta, o olhar, o sorriso. O vento levou. Fico sonhando com a nova era, tentando lhe ver nas estrelas, passando uma hora, momentos e ver. Eu olho de um lado pro outro, desligo a TV. Te amo. Toda essa nossa paixão tá difícil entender. Aonde está você? Preciso lhe dizer. O quê? Tudo é diferente com a gente, com a gente. E tudo é diferente com a gente, com a gente. E tudo é diferente com a gente, com a gente. Tudo é diferente. Sorriso, o vento levou. Fico sonhando com a nova era, tentando te ver nas estrelas. Passamos a hora, momento de ver. Eu olho do lado do outro, desligo a TV. Aonde está você? Eu preciso lhe dizer: te amo. Toda essa nossa paixão é difícil entender. Você, preciso lhe dizer, tudo é diferente pra gente, pra gente. E tudo é diferente pra gente, pra gente. Tudo é diferente pra gente, pra gente. Tudo é diferente pra gente, pra gente. Seja um dia. Ai, ai, ai. Beijo de amor eu quero dar o mundo pra você. Pétalas de rosas. Quem falou que não existe um amor mentiu pro coração. A vida é cheia de paixão. E quem falou que não consegue mais amar se engana outra vez, sonhando pra você.
chegou. Tá lindo. Simbora, Tom. Meu compadre, vou lançar uma batu aqui. Se não nessa ideia aqui, ó. Não me derruba não, hein? Vem a noite e eu tô só. Doidinho pra te ver. No meu quarto na pior, querendo só você. Nem a lua, nem o sol. Pra quem tá apaixonado, acendem o coração. É difícil adormecer. Eu já não tô e mais, acordar hein? Na solidão. Passa o dia e o tempo passa. E a saudade me maltrata. Carente, tô sozinho. Sinto falta do amorzinho que você sabe dar. Ficar sem te ver só vai machucar. Louca paixão, deixa eu te amar. Louca paixão, deixa eu te amar. Põe no chão, medinho. Gui, se liga nesse som maior, né, meu compadre? Alô, Adega Avenida! Olá, salva eu aqui, mano. Chega aí, meu compadre. Vamos lá, pedido? Vamos lá. Piracaia, 203 anos. Só vamos relembrar. Alô, Rodrigo Tropes, obrigado, meu querido. Bateu saudade, lembrei do tempo em que a gente se amou. Era verdade, eu nunca percebi, não dei valor. Agora entendo, porque você não quer voltar atrás. Tô sofrendo. O mesmo que você ou muito mais. Eu não sei te esquecer. Volta logo pra mim. E me arrependi de tudo. Dá um fim. Ainda gosto de você. Eu não escondo de ninguém. Ainda gosto de você. O seu amor me faz tão bem. Eu não encontro uma saída de você me libertar. E a solução pra minha vida é a gente se acertar. Ainda gosto de você. Eu não escondo de ninguém. Ainda gosto de você. O seu amor me faz tão bem. Eu não encontro uma saída de você me libertar. Igual minha borracha, já que tá assim. Meu montão, meu ritmo. Vai embora, compadinho. Vamos lá. Por favor, me diz quem é você que me liga toda noite. Pelo menos diz seu nome, quero te conhecer. Só você, meu bem, me liga, que eu vivo tão abandonado. Quero alguém em minha vida, fica do meu lado. Me diz quem é você, quem sabe a gente se entende. Será um prazer. Carente, meu bem, não brinque assim comigo. Tô precisando tanto de uma namorada. Solidão parece meu castigo. Fala de uma vez que está apaixonada. Toda noite fica me excitando. Meu bem, é uma tortura, tanta sedução. Que loucura, acho que estou te amando. Desliga e vem depressa pro meu coração. Ei! Meu bem, não brinque assim comigo. De uma namorada. Solidão parece meu castigo. Fala de uma vez que está apaixonada. Quando a noite fica nesse tempo. Meu bem é uma loucura, tanta sedução. Que loucura, já que estou te amando.
depressa pro meu coração. Meu botão baixinho, mudou, mudou. Essa aqui. Aí, torresmo. Essa aqui é pra você, meu querido. Não tô te vendo, mas é pra você. Só o violão, por favor, tira a onda aqui. Só o violão. É live. Como é que uma coisa assim machuca tanto e tomou conta de todo o meu ser? É uma saudade imensa que partiu meu coração. É a dor mais funda que a pessoa pode ter. É um vírus que se pega com mil fantasias num simples toque de olhar. Me sinto tão carente, consequência dessa dor, que não tem dia e nem tem hora pra acabar. Aí eu me afogo num copo de cerveja, que nela esteja a minha solução. Então eu chego em casa todo dia, igual hoje, e dormi com a solidão. Meu Deus, não, eu não posso enfrentar essa dor que se chama amor. Tomou conta do meu ser. Dia a dia, pouco a pouco, já estou ficando louco só por causa de você. Todo mundo! Como é que uma coisa assim machuca tanto e tomou conta de todo o meu ser? É uma saudade imensa que partiu meu coração. É a dor mais funda que a pessoa pode ter. É o vírus que se pega com... Esse vírus? Vem em mim! Me sinto tão carente, consequência dessa dor, que não tem dia e nem tem hora pra acabar. E aí eu me afogo num copo de cerveja, que nela esteja a minha solução. Então eu chego em casa todo dia daquele jeito, vou enfrentar o quarto e dormir com a solidão. Meu Deus, não, eu não posso enfrentar essa dor que se chama amor. Pouco, já estou ficando louco só por causa de você. Que se chama amor? Se chama amor. Amor, amor, tomou conta do meu ser. Dia a dia, pouco a pouco, já estou ficando louco só por causa de você. Obrigado, Projeto Rosa. Ih, meu compadre. Já que tá assim, meu compadre. Já que tá assim, é o seguinte, meu compadre. Vou lembrar do samba aqui que eu gosto muito. Isso. Bota esse samba aí, borracha. 5 centavos pra cima, 5 centavos. Bota esse samba aí pra tu aí na Piracaia. Aê, meu compadre. Esse samba aqui eu quero oferecer para duas pessoas especiais. Aí, Winnie, se liga nesse samba aí, comadinha. Momentos de paixão é uma ternura que jamais senti. Será em vão? Dão a melhor caminho a seguir. Amar, amei, abdiquei da minha vida só. Me seduziu o teu olhar que me invadiu sem dó. Enquanto a mim, só é você a cura pra essa dor. Estar assim, um coração que sofre por amor. Tão lindo e tão mulher, a cura pros meus ais. E o destino traçou, e não me deixe em paz. Sou eu sua doença, você é minha cura, razão do meu viver, de quem tanto procura. Se o devaneio que eu sempre quis pra nós, então é esse. É esse.
amor é que eu preciso achar. A minha que reconstrua a meu interior de um velho amor. Quebrou em mil pedaços sem deixar sequer um só sinal. Oito anos e nada achei. Esforços sobre-humanos tive que fazer. Até promessas que um dia eu fiz pra ver se conseguia ao menos ser feliz. Sozinho estou. Melhor que ficar com aquela que não soube me amar. Só fiz magoar. Viver junto a ela é não ter mudou. Não será fácil de se achar, mas se um dia eu encontrar, vou respeitá-la com valor. Quero que seja minha moça, seja o meu novo amor. Aí se liga nessa ideia, compadre. Já que tá assim, o barraco na favela pra esquecer do desamor. Vem, rapaziada, escrevendo a luz de vela. Mais uma canção de amor. Lá, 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 yeah. Grande festa, no barraco do nego João, pandeiro, cavaco e viola, sobre a luz do rampião. Grande festa, grande festa, no barraco do nego João, pandeiro, cavaco e viola, sobre a luz do rampião. De alegria, Dona Maria chorava para o bebê que nascia. Aquela gente cantava, mesmo a pouco leite, a pouco pão. Aquele bebê foi crescendo, vencendo as barreiras desse mundo cão. Vacilhado pro pandeiro, cavaquinho e violão. Com sua sinfonia no piano do patrão. E aquele neguinho que andava descalço na rua e ao léu, assobiando e Beethoven, Chopin, porém preferindo Noel. Foi assim se transformando no singelo Benestel. Aquele compadre, aquele neguinho que andava descalço na rua. No barraco na favela, pra esquecer o desamor. Escrevendo a luz de vela, mais uma canção de amor. Laia, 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 laia. Já que tá assim, compadre, já que tá assim, já que tá assim, é o seguinte, ó. Tantanzinho pandeiro, tantanzinho pandeiro. O saci rodopiou, ventania na palhoça, ciazinha bambiou, deu milonga lá na roça. Chassi rodobio, Evania na palhoça, Ciazinha bambiou, e Mironga lá na roça. Chassi rodobio, Evania na palhoça, Ciazinha bambiou. Só pra quem é, compadinho? São coisas que o olho não vê, e que a alma pode chegar. São Beteiro e Cachambo, toque no pé de zoar. É mistério, é força de quê? Pensamento que vem de lá, bicho do mato só me lubeu. Se escondeu no Jurema, o saci rodobiou, ventania na palhoça, Ciazinha bambiou, e o mironga lá na roça. O saci rodobiou, ventania na palhoça, Ciazinha
das matas, caboclo. Faz a bala de prata, o ruivo da meia-noite, lua cheia, madrugada. Pode fetiche ou página lança, faz a lenda encantada. O que acabou? Amor. Lua cheia, madrugada. Ô, de feitiço, ô, paginança. Faz a lenda aí de cantada. Ô, de feitiço, ô, paginança. Faz a lenda aí cantada. O saci rodobiou. Vem da minha na palhoça. Ziazinha bombeou. Dominou galá na onça. O saci rodobiou. Saci rodobiou, ventania na palhoça. Ciazinha bombeou, deu mironga lá na roça. Saci rodobiou, ventania na palhoça. Ciazinha bombeou, deu mironga lá na roça. Ciazinha bombeou, deu mironga lá na roça. E lá vai ela, e lá vai ela, chacoalhando o xequeré. Lá vai ela, chacoalhando o chão. Oh, que falta das comadres, meu compadre! E lá vai ela, chacoalhando o xequeré. Xequeré! E lá vai ela, ah, meu compadre! Chacoalhando o xequeré. Sou vindo de lá da Bahia, capital do Canjerê. Eu não sei a final ver aquela, cê cravo canela, cê mona de quê? Não sei se é perna no vento, se bota pimenta no acarajé. Mas o ponto maior do pagode é quando ela sacode aquele xequeré. E lá vai ela, chacoalhando o xequeré. E lá vai ela, chacoalhando o xequeré. E lá vai ela, e lá vai ela, chacoalhando o xequeré. Nosso terreiro. Essa barata, o brilho está barato, como eu te falei, não quis mais aqui. Sacode, remexe no canto dos anos, eu posso não sair do meu pé. Mas o ponto maior do pagode é quando ela sacode aquele xequeré. E lá vai ela, chacoalhando o xequeré. E lá vai ela, chacoalhando o xequeré. Lá vai ela, e lá vai ela. Chacoalhando o xequeré. E lá vai ela, chacoalhando o xequeré. Chacoalhando o xequeré. Chacoalhando o xequeré, meu compadre. Chacoalhando o xequeré. Chacoalhando o xequeré. Faz pagode! Que beleza! Mais uma vez, Piracaia, 203 anos. Que maravilha, Piracaia. Muito feliz por estar aqui nessa noite maravilhosa, fazendo samba maravilhoso, Atibaia, Bragança, Mairiporã, Terra Preta, Perdões, Nazaré Paulista, principalmente Piracaia, está presente aí na nossa live. Capoavinha, Parque Náutico, Sabesp. Isso, com certeza. Mais uma vez, lá na telinha do seu celular, entra lá no QR Code, faz aquela doação maravilhosa para a nossa instituição aqui da cidade. Isso é muito importante para poder ajudar a nossa cidade aqui. Mais uma vez, Refrigerante Piracaia está podendo fazer este evento maravilhoso junto conosco. Também, quem? Álcool gel? Wesley? É Wilson. Wilson álcool gel também está presente. Wilson Safadão. Piracaia Bebidas, com certeza. Unifaat também presente na área, Borrachinha. Tem como virar líquido esse álcool aí, não? Não, nada de líquido. Um abraço, meu não querido. Não pode, não pode. Rodrigo Tropes, pelo apoio também de sempre. Manda um abraço pro Rodrigo aí, Lalo. Rodrigão, nosso parceiro. Rodrigo, meu parceiro, grande abraço. Sei que aí onde você está, tome bastante refrigerante Piracaia, hein? Guaraná, Tubaína, calma. Pessoal em casa, pede música. Arrasta a cadeira para um lado e para o outro. Vamos dançar junto com o Projeto Rosa, que isso é importante. Mais uma vez, 203 anos Piracaia. É muito importante ressaltar essa maravilha da cidade que abraça todos nós daqui. E, mais uma vez, agradecer imensamente a cultura de Piracaia também, os envolvidos pela organização, e muito sucesso para vocês, muito tão de parabéns todos a organização, viu? É, Borrachinha, fala alguma coisa, meu querido. Bora de samba, meu negócio é samba, meu compadre. Não sou muito de falar, não.
Fusca. Opa, pode é falar. O terceiro aniversário de Piracaia que o projeto tá por aqui, né? Isso, sempre tá lá batendo nas beiradas, né? Aqui. Sempre tá comendo alguma coisinha, mas graças a Deus hoje deu para participar. Infelizmente, nessa situação da pandemia, mas graças a Deus podemos mostrar o nosso trabalho e fazer parte desse evento também. Hoje aqui o Projeto Rosa quer agradecer a presença do Gui Martins. Sim. Nosso parceiro Gui Martins, quem puder e quiser segui-lo. Salve, também, salve, compadre. Lá nas redes sociais, arroba Gui Só Martins. Só agradece, irmão. Facebook, YouTube, Instagram, WhatsApp, pede muito no bom. Privado lá que ele passa também. Everton Henrique, ali na ponta esquerda. Roberto aqui no meio de volante. Luizinho, Fabinho, Felipe. Quero agradecer a presença aí de todo mundo aí que está fortalecendo, como sempre, o nosso Projeto Rosa. Isso. E mais uma vez, né? Quem não fez aquela doação, por favor, entre lá no cantinho da tela, no QR Code. Faz aquela doação maravilhosa, onde a nossa embaixadora, a primeira-dama, que é a responsável pela organização. Então, isso é muito importante para a nossa cidade, para o nosso município. Mais uma vez, um abraço ao meu parceiro Rodrigo. Abraço a todo mundo de Piracaia, uma cidade que eu amo, de paixão. Vamos agradecer nossos amigos aí da técnica também, né? Spark Lives, Spark Som, Vinícius, Felipe, Renan, Digo Lima, Magno, Serrano, nosso cinegrafista. Muito obrigado pelo apoio aí, pela paciência com a gente. Tamo junto, hein? Tomara que esse seja o 28º trabalho juntos, de muitos mais que estarão por vir, hein? Grande Pedro. Bora de samba, meu compadre. Pedro. Teve um pedido aí, compadre? Tem um pedido aí, Péricles. Periclão? É, aquela maravilhosa. Essa aí é pra mulherada, né? Isso, aquela. Conta com aquela história. Canta, mas contando aquela história, Borracha. Essa história é o seguinte, galera. Mulherada, né, meu? Mulherada não tem jeito, né? Mulherada só se lasca. E no intermédio dessa situação aí, lasca nós também. Aí o que a gente fez pra elas? Fizemos isso aqui, ó. Vou de casa pro trabalho, do trabalho vou pra casa, na moral. Sem balada, sem zoeira, sem cachaça, eu tô legal. Faça sol ou faça chuva, o que eu faço pra você, nunca tá bom. Pago as contas, faço as compras, eu sei que é a minha obrigação, mas eu não tô nem vendo. Se eu largar o freio... Você não vai me ver mais se eu largar o freio. Vai ver do que sou capaz se eu largar o freio. Vai dizer que sou ruim se eu largar o freio. Quieto. A pia tá cheia de louça, o banheiro parece que é de botequim. A roupa toda amarrotada, você nem parece que gosta de mim. Pedro Caetano Produções Culturais. A casa toda bagunçada, nenhuma baçona tu passa no chão, meus dentes estão se colando de tanta gordura que tem no fogão. Oh, se eu largar o freio, você não vai viver mais se eu largar o freio. Vai vendo que sou capaz se eu largar o freio. Vai dizer que sou ruim se eu largar o freio. Quero ver a rapaziada na palma da mão aí de casa, do mesmo jeito assim, ó. Para com D, para com D, para com D. Eu, para com D, para com D, para com D. Ea, para com D, para com D, para com D, para com D, para com D. Eu, para com D, para com D. Para com D. Ea. A pia tá cheia de louça, o banheiro parece que é de botequim. A roupa toda amarrotada, você nem parece que gosta de mim. A casa tá desarrumada, nenhuma vassoura tu passa no chão. Meus dentes estão se colando de tanta gordura que tem no fogão. Oh, se eu largar o freio, você não vai me ver mais. Se eu largar o freio, vai ver do que sou capaz. Se eu largar o freio, vai dizer que sou ruim. Se eu largar o freio, vai dar mais alô pra mim. Para com Deus, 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 para com Deus.
Paracundê, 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 Paracundê. Paracundê, Paracundê. Eu disse, ô Maria, ô Maria, ô Maria, vamos parar lá com essa modomia. É de noite, é de dia, chega só, chega tia. Quase sempre a panela do fogo, barriga vazia. Quase sempre a panela do fogo, barriga. Chega, Maria! Ô Maria, ô Maria, ô Maria. Vamos parar, já com essa monomia. É de noite, é de dia. Chega, sogra, chega, tia. Quase sempre a panela do fogo, barriga vazia. Quase sempre a panela do fogo, barriga vazia. De noite eu chego cansado e suado. Garoninho no banheiro tá sempre ocupado. A pia tá suja e vazia a panela. De noite eu bato e vazia a docela. Sou eu que aguento supermercado. Sou eu que aguento vizinho do lado. E na madrugada ainda sou maltratado. Sou eu que aguento supermercado. Sou eu que aguento vizinho do lado. E na madrugada ainda sou maltratado, Maria. Ô Maria, vamos parar já com essa modomia. É de noite, é de dia. Chega sogra, chega tia. Quase sempre a panela no fogo e barriga vazia. Quase sempre a panela no fogo e barriga vazia. Quase sempre a panela de fogo e barriga vazia. Quase sempre a panela do fogo e barriga vazia. O samba que eu gosto muito aqui. Canta. Quero oferecer a todos os sambistas do Brasil, meu compadre. Kleber Augusto, Fone de Quintal, a voz que nunca se cala, meu compadre. Se mandarem me chamar, eu vou. Sou brasileiro, sou nação da lua. Sou do sul, sou do nordeste, chimarrão, cabrada, peste. Sou valente, eu sou paz da lua. Levo a vida do jeito que for. Alegria, riso, choro e dor. Eu sou branco, eu sou negro. Vivo o mundo pela vez. Se tenho os pés no chão, sou sonhador. Olha o show, compadre. Com a proteção do Santo Padre, saio da igreja, entro nos bares. Sobre a proteção dos sete mares, peça cheia, meu babá. Piano, pandeiro ou viola, banho, rock, samba, amigo, bola. Tanto faz cachaça ou Coca-Cola, se mandarem me chamar. Na peste sou valente, eu sou paz amor. Levo a vida do jeito que for. Alegria, riso, choro e dor. Eu sou branco, eu sou negro, vivo o mundo pela vez. Se tem os pés no chão, sou sonhador. Casa só fazer assim, ó. Só fazer assim, ó. Piracaia, 203 anos. Muita alegria, muita felicidade. Que jeito, mais mano, uma tá vez agradecendo aqui a todo mundo que tá em casa, tá assistindo, tá curtindo a live, tá mandando um coraçãozinho lá, tá pedindo música. Mais uma vez pedindo lá também a colaboração lá no QR Code para fazer aquela doação maravilhosa à nossa instituição daqui de Piracaia, onde a nossa embaixadora é nada mais, nada menos que a nossa primeira-dama. Mais uma vez, obrigado ao Rodrigo Tropes, obrigado à Secretaria de Cultura pelo convite, pelas portas abertas, a toda a equipe de som, maravilhosamente, a
Gelson, eu não guardo esse nome, mas até o final acho que eu vou decorar ainda. Amanhã a festa continua. Amanhã tem quem que tá aí na quebrada? Quem que é, Fusca? Amanhã? Júnior Pizoff. Júnior Pizoff. E Shadow. É isso? Isso. Se a gente errou a pronúncia do nome, não desculpe, meu amigo. Júnior Pizoff e Shadow. Com certeza. Amanhã a festa não pode parar e ela não vai parar. O aniversário da cidade mesmo é amanhã, né, Fusca? Isso, dia 16 de junho. Nossa, Piracaia vai fazer 203 anos. Mas, ô, Borrachinha. E as contribuições? Estão chegando? Com certeza, tem que estar, né? Bastante, bastante cesta básica, bastante alimento, din-din, material de higiene, de limpeza. Opa. Refrigerante Piracaia também está presente nesta festa maravilhosa, como o Elson's Gels, mais uma vez agradecendo, né? Com certeza. Dedel Motos, hein, meu? Dedel Motos também está presente. E como o samba não pode parar? Amanhã vai ter uma doação de um capacete para quem fizer a doação pelo QR Code, hein? Isso. Olha aí que beleza. Oferecimento do Dedel Motos. Então entre lá no QR Code, tá à direita ou tá na esquerda, Fusca? Dedel Motos? Não, o QR Code. Tá à direita ou tá na esquerda? Que pergunta é essa? O QR, tá onde? O QR. Ou na direita ou na esquerda, também não tô sabendo onde tá esse QR Code aí não. Entra lá, diacho. Faça sua doação Zero. E concorra amanhã um sorteio de um capacete. Oferecimento do Dedel Motos. Não deixe de contribuir, faça sua boa ação e ainda concorra a um belíssimo prêmio. Isso. Capacete. Um capacete. Capacete zero quilômetro. Não é não, Everton Henrique? E aí, Fabinho, pede... Tô falado. Pede nota, pede o tom, Fabinho, vamos lá. Que jeito que eu vou cantar aqui, tá baixinho, tá? Tá bom de ouvir, tá gostoso. Tá saindo aí? Eu não tô conseguindo ouvir a sua voz mesmo não, Fabinho. Toma, é só maior aí, Borra, por favor. Só maior? Só maior. Alô, Piracaia! Aí, agora chegou, agora chegou. Chegou, chegou aí? Agora chegou. Muito bom. Muito bom. Bora lá, bora de exaltação. Quero sentir de novo aquela antiga emoção de papai. De te ver chegando pra alegrar meu coração. Vim para aliviar o meu interior. É saber tudo quanto é. Quero sentir de novo aquela antiga emoção e te ver chegando pra alegrar meu coração. Vem para aliviar o meu interior. Só meu bom Deus é saber tudo quanto é. Preciso de carinho. A tua ausência fez a paz renunciar o nosso ninho. Chega de Arlindinho. Arlindo Cruz. Fala aí, porra. Mete a cara do Arlindo lá que você está ligado, meu irmão. Por você eu vivi o mais lindo sonho de amor. E hoje vivo a chorar. O universo desabou. E quem me vê assim, perdido sem saber de mim, não sabe o quanto.
depois. Chegou ao fim, não tem saída. Beleza, parabéns, Piracaia, 203 anos. 203 anos, muito obrigado, Piracaia. Muito obrigado a todos. A todos vocês, tenham uma boa noite, uma boa semana. A gente costuma dizer: vão para casa com Deus, vão bem acompanhado. Dessa vez somos nós. Nós que vamos para casa acompanhado com Deus e torcer e continuar trabalhando e fazendo o melhor possível para que essa pandemia acabe o quanto antes, o mais rápido possível. Vamos cantar uma música agora, só o refrão rapidinho, a música do Projeto Rosa. Boa noite, Paquete, boa noite, gente. Muito boa noite. Beijo no coração de todos vocês aí, de todos que participaram dessa festa maravilhosa de hoje. Boa noite, família. Exatamente. Obrigado, Projeto Rosa. Salve, Cleiton Raro! O samba é que me faz tão bem. Venha ser feliz também. Cantar alto e com amor. Não deixa a chama se apagar. É tão bom que sabe amar. Vem pro samba ser feliz. Samba é tão bom, quem sabe amar. Vem pro samba ser feliz. É tão bom, vem pro samba ser feliz. Feliz. Piracaia dos 2.203 anos. Obrigado, Piracaia. Deus abençoe. Valeu, gente. Forte abraço com os dois braços aí, rapaziada. Obrigado, família. Muito bem, tá aí Projeto Rosa. Fala sério, hein, rapaziada. Manda muito som. Parabéns, encerrando a noite de hoje com muito pagode, muito samba de qualidade. A gente agradece a você que ficou até agora aqui com a gente, ligado com essa rapaziada. Olha, para você que tá fazendo festa em toda a região, em todo o Brasil, pode procurar por aí no Facebook, Projeto Rosa. Chama os caras, hein? Realização Prefeitura Municipal de Piracaia e Pedro Caetano Produções Culturais, o apoio do Departamento de Cultura e Turismo. Agradecimento também a todos vocês que estão apoiando, patrocinando esse evento via internet. E lembrando que a transmissão é via Starnet Telecom, oferecimento Piracaia Bebidas e Aceu Cosméticos, corretora Seguro Eficaz. Corretora de seguros é Seguro Eficaz. Abraço para o Wilson. A Hermesc, Hermesc, para você nesse momento de pandemia, é muito bom se precaver, viu? Máscara de proteção Hermesc. Delícias do Barba e Unifate, há 10 anos a melhor instituição de ensino, segundo o MEC, não sou eu que estou falando. Abraço, Silvino Sinta, nosso prefeito. Também ao vice André Rogério, viu? Muito obrigado mesmo, Pedro Caetano, organização incrível, Spark Som, Spark Live, dando um show de transmissão por aqui. Resultado de promoção? É isso que vocês estão esperando? Então é agora. Pizza Portfólio, Helder Martins, Fundi, Sheila. Fundi da Sheila, quem está levando é Ivanilda Claro. E para quem está levando o coração do amor de doce, Graziela Polaina, parabéns. Entre em contato com a página do nosso Facebook. E assim encerramos a transmissão de hoje. Muito obrigado pelo carinho, audiência. Amanhã tem ela, Valmar, que olhe por aqui. Shadow Scouts e muito mais. Um grande abraço e até a próxima. Graças a Deus. Até lá. Tchau, tchau. Chegou o chip 4.5G da Starnet. São 10 GB de internet e ligações ilimitadas para todo o Brasil. Combos com internet fibra de 300 MB a partir de R$ 159,90. Conheça já. Procure nosso atendimento exclusivo em sua região. Você já é cliente Starnet? Venha fazer sua migração e aproveitar a oferta.